Estamos ao vivo, galera. Para mais galera, boa noite. Para mais um papo retro aí, o episódio 10. É, Luiz, tá esticando, hein? O negócio tá indo longe. Segunda presença aqui, ó. O Fernando já é a terceira presença aí. Terceira, né? Verdade. Só tá faltando o boi do Edu e do Sérgio. É verdade. Mas, boa noite, galera. Sejam bem-vindos a mais um Papo Retro. E, galera, vamos falar de um... É, rapaz, esse tema aqui é polêmico, hein, Luiz? Luiz, aqui, meu Deus, é chororô pra cá. Os moleque mais novo fala que é velho, os mais velhos fala que é novo. E eu já tenho uma opinião totalmente contrária, vamos chegar lá. Mas, galera, o que vocês leram aí, o título da nossa pauta é... Da nossa live, quer dizer, né? É o PlayStation 3 e o Xbox 360 já podem ser considerados como... consoles retrô, né, cara? Porque eles já estão bem velhos. É, vamos introduzir aí essa pergunta para entrarmos na pauta depois, né? Para não ficarmos assim sem horizonte, né? E a galera, pô, mas vocês nem falaram, vocês nem definiram um parâmetro, né, para dizer isso, né? Então, eu vou deixar o Luiz aí primeiro, depois fala o Fernando e depois é minha vez. Luiz, belezinha. E aí, o que você acha? Bom, primeiramente, boa noite aí, né? Obrigado pelo convite novamente, Neilson. Boa noite, Fernando. Boa noite, cara, Mike. Eu acho que, assim, o console passou de 15 anos, já é considerado retrô. Porque, assim, você pega os jogos que saíram, por exemplo, no PlayStation 3, eu lembro que eu joguei o Batman, que eu gostava pra caramba. Cara, mas se eu for lembrar quando joguei isso, já faz mais de 10 anos. Então, assim... Nossa, faz muito tempo. Muito tempo. Então, assim, parece que é novo, mas não é. Nós que estamos ficando velhos, entendeu? E eu acho isso curioso, porque, assim, eu vejo várias tretas em grupo de Facebook, principalmente sobre retro games, quando a galera posta lá Xbox ou PlayStation 3, alguns os administradores ficam bravos, porque falam, pô, mas isso não é retro, retro é até sexta geração. Mas, assim, até que ponto, né? Tipo, a gente vai considerar só até a sexta geração, sendo que o Xbox 360 foi lançado em 2005, entendeu? Aí, ó, olha só, olha na tela aí, ô Luiz. Ah, já temos uma, já tem... Aí, ó, já temos... Não é retro, não. E aí? Porque, não, cara, eu acho assim, justamente eu tenho a mesma linha de pensamento sua, Luiz. Porque, tipo, os caras hoje em dia, as pessoas da nossa idade, os caras meio que perdem a noção do tempo. Vamos se dizer assim, pô. Qual é a estimativa de vida hoje em dia? 70 anos, né? Sim. 70 anos. A pessoa vive no mínimo 70 anos. Quer dizer, no máximo 70 anos. Cara, se você jogou um jogo há 20 anos atrás, não é antigo? Caralho! Que merda é essa, meu irmão? Pois é. Que é isso, mano? Entendeu? É muito antigo, não é pouco antigo, é muito antigo, cara. Entendeu? E os caras se apegam à mecânica, porque tal jogo ainda tem a mesma mecânica. Cara, hoje em dia é muito raro criar algo do zero, cara. É tudo copiado das antigas, tudo... Os caras se agarram a muita coisa, Luiz, entendeu? Se agarra a mecânica de jogabilidade. O que evolui muito mesmo hoje é gráfico, cara, entendeu? E algumas coisas artísticas. Mas vamos atender a galera aqui. O Costerato Play, aí, seu amigo, falou salve. Salve. O Micro Análise Geek é oficial aí, que é deve ser novo no canal também. Boa noite, seja bem-vindo, meu cara. E o falou que o like pra mim, valeu. O Helder tá aí, né? Boa noite a todos, ele falou. Salve, Helder. O Fábio tá marcando presença também. É, aqui o Érico aí, ó, apareceu. Aê, chegou o precoce. Não.
O micro análise geek disse que pode até ser título dos clássicos como Halo 3 e Fable 2. Sim, cara, já é muito. Rapá, se eu não me engano, o Halo 3 saiu o quê? No começo da geração? 2007, 8? Foi 2007 ou 2008. Muito antigo, cara. Se você for lembrar, até Assassin's Creed nasceu nessa geração. Quantos jogos de Assassin's Creed já teve? Tipo, Uncharted. Nossa, é muito jogo, cara, que já... Aqui, eu tô olhando aqui, ó. Eu tô olhando aqui o Halo 3 aqui, ó. Todo em português, mano. Que eu peguei emprestado do amigo meu, mano. Jogão demais, mano. Ó, jogaço. Vamos ver outro aqui. O Xbox 360 faz parte da retrocompatibilidade do Xbox One e do série X, né? Ou do série S. Então é retrô, com certeza. Se tem, olha o nome, retrocompatibilidade. Como é que não é retrô, pô? Vamos lá. Pra mim, só é depois de 20 anos, pra você, né? Mas a gente vai chegar lá. Pra mim, a geração atual, passada e retrô, cara, já tem duas gerações. Ou microanálise, já tem duas gerações. A sétima e oitava, nós estamos na nona. Ou seja, nós estamos quase três gerações à frente da geração do Xbox, cara. Três. Retro PlayStation 2. Rapaz, o cara tá falando. Tamo junto, mano. Mas respeito a opinião, beleza. O Calixto também tá aí. Boa noite, cara. Like pra mim. Valeu, galera que tá deixando um like aí. O Érico disse, hein? Retro em termo de console, vocês dizem se for eles são... Se for jogos, eu já não acho. Ficou meio vago o seu comentário, o Érico. Depois você dá uma... Que ele abençoe todos nós. Excelente live. Chegou a live polêmica. Xbox não é retrô, gente. Será, cara? É muito novo, sim. Eu acho que deve ser mais velho que você, hein, Calixto, o Xbox, hein? Vai completar a maioridade já no ano já, que vem, né? Se eu não me engano, não, daqui 2 anos, ele tem 17 anos, né, Xbox? Você vê, né, cara? E os caras acham que não é velho. Tá louco, mano. Você tá doido. Passou de 10, pra mim já é velho. Vamos lá. Já terminou, Luiz? Ou quer continuar? Então, eu acho que essa... E aproveitando, né, essa geração aí, ela, na minha opinião, foi a última que apresentou, assim, o novo... No sentido de jogabilidade. Sim. Isso a gente vai falar depois, né? Que teve até a parte do Kinect, o PS Move. E até mesmo a questão de jogo. Foi lá que o mundo aberto mesmo se popularizou, né? Porque, assim, no Play 2 tinha o GTA 3, o Vice City, o San Andreas. Mas foi nessa geração que o negócio tomou corpo, né? Olha pra você ver que o argumento do tempo dos caras falando que não é retrô... Até cai por terra, né? Os últimos jogos do Xbox e do Play 3, cara, já tem 10 anos ou mais. Pois é. Como é que não é antigo, cara? Você tá doido, mano. Quem nasceu quando lançou o Xbox 360 já tá jogando PlayStation 5. Pois é, cara. Pois é, bem, mano. Isso mesmo. Você tá idoso, cara. Se você tiver mais do que 20 anos, cara, você é velho, cara. Não adianta. Passou dos 20, já era, filho. Não é bem assim, ô Érico. Não é bem assim. Nós vamos chegar lá. Mas continua, ô Luiz, pra continuar. Então, até a questão do... Foi o Xbox 360 que popularizou mais, né? A jogatina online, Xbox Live... E ele ainda rodava DVD, só por isso você já sabe que é retrô, cara. Porque os caras não ficavam sem o DVDzinho dele de tronha, né? De... Ai, ai. Então, meu irmão. Trouxe bastante coisa nova essa geração. O controle sem fio também, né? O Xbox 360... Na verdade, o GameCube já tinha esse controle, já, né, cara? Mas não vinha com o console, né? Não vinha com o console, né? Era um luxo, né, cara? Era uma parada de luxo.
E caro, tá, velho? Você tá louco. E foi nessa geração também que os jogos começaram a vir dublados, né? É. Não, na verdade, no PC já tinha alguns jogos, já tinha, né? Avulsos. É. Aqueles jogos de point click, né, Fernando? Né? É que no PC, é que pra PC é muito mais fácil pra fazer a tradução, né? Então nem sempre era um lançamento original com a legenda, né? Sim, inclusive tem até jogo de Saturno dublado, né, cara? Acho que é o River, né? É o River, aquele jogo de point click. Tem pro Saturno e era um jogo de PC, né, cara? Saiu do mesmo jeito do PC, cara. Tem muita gente que não sabe, mas tem, cara. Assim, era muito menor, né? Nessa época que popularizou mesmo, na sétima geração. No começo da geração, não. Até 2009, 10. Ainda tinha um joguinho ali dublado aqui, outro acolá. Mas assim, depois de 2010 era só jogo dublado, cara. E eu posso falar a última coisa? A briga 360 e PS3, cara, na minha opinião foi a melhor disputa de consoles depois de Mega Drive e Super Nintendo. Sim, foi melhor que Mega Drive e Super Nintendo, porque os dois acabaram quase que no empate técnico. Foi pau a pau, quem viveu a época... Porque, se eu não me engano, eu vi no VGA Charts, acho que é o nome do site... É, o Xbox vendeu 86 ponto alguma coisa, milhões, e o PlayStation 87, não chegou nem a 1 milhão de diferença, entendeu? Nem 1 milhão, é poucas unidades, cara. Então, foi a geração mais, assim, mais pé-a-pé que teve, né, cara? Acirrada, sim. Assim, eles foram mais, como é que fala, mais popular, porque o Wii, assim, questão de vendas, o Wii barrou todo mundo, né? Sim. Mas, cara, ninguém jogava. Só velho que jogava o Wii, bicho. Pelo amor de Deus. Vamos chegar lá. Oh, vale isso não. Eu joguei o Wii, cara. Só Fernando que jogava o Wii. Ah, vale isso não. O Wii é mó bom, cara. Vale isso não. Joga o Mario Galaxy pra você ver como é bom. O Fernando com esse cabelinho branco dele, a bengalinha, vou jogar o jogo. Que isso, cara. Mario Galaxy é mó top, rapaz. Tá brincando, tá me tirando. Tem um jogo maneiro, tem um jogo bom, tem um jogo bom. Tem, pô. Mario Galaxy é bom. Terminou, Luiz? Pode continuar aí, cara. Não, então é isso. Aquela época também, ó, só pra vocês verem. Ainda eu lembro de comprar revista de videogame, que tinha... Se eu não me engano, tinha a própria revista do Xbox na época. Tinha, não. Tem até hoje. Ainda tem. Acho que tem a PlayStation ainda. Tem ainda. Não sei se a PlayStation tem ainda. Acho que tem, né? A revista PlayStation e a revista Xbox ainda existe até hoje, mano. Eu entro de fanboy, mano. Revista fanboy é tenso. Nessa época eu era fanboy do 360. Eu entrava no fórum aos jogos, mano. Ainda. Fórum, olha isso. E, mano, a gente era a noite inteira, mano, tretando, velho. Defendendo um ou outro. Pra vocês verem, isso pra mim é coisa de... 2 décadas atrás, cara. Negócio. Aí, o que você acha muito. Do que o Calisto falou aí? Então, eu concordo com muita coisa com o que ele falou, cara. Porque, como você falou, olha o tempo que já passou. Não tem como você falar. Pô, 17 anos, 5 anos. Tempo, Fernando. Se fosse tipo 5 anos, beleza. Pô, 5 anos dá pra. Pô, 17 anos. Olha o tanto de coisa que aconteceu em 17 anos, cara. Tanto de evolução de jogos que teve, né? E no começo, que, como você tinha falado, que não tinha nem tantos jogos com legenda em BR. Olha hoje o tanto de jogo que tem em BR, né? Em vista de toda essa geração do 360 com o PS3. Essa briga, né? Entre aspas, assim, entre eles, de fazer um gráfico melhor, de um equipamento melhor... Que nem na questão do 360, a Xbox Live era muito melhor. Tanto para jogar, quanto em vários fatores, né? E tem a questão do Kinect também, que no começo ali foi uma evolução legal ali pro 360, porque eles queriam pegar muita molecada, e pegou bastante gente. Depois veio o PS3 com o PS Move lá, apesar de eu nunca ter jogado o PS Move, que eu era mais do 360. Funciona então, igual o Wii, funciona igual o controle do Wii, o PS5. Então, pelo que eu vi, era mais ou menos esse esquema mesmo. É. Então, tipo assim, não tem como falar que não é retrô, cara, porque já passou muita coisa, já aconteceu muita coisa. Não que... Eu acho assim, que a galera talvez pense que não seja retrô, porque ainda tem muita gente vendendo, cara.
Posso levantar a polêmica? Talvez as pessoas não considerem retrô, porque os gráficos talvez não evoluíram tanto desde isso. A gente, também, não, mas é aquilo também que a gente falou. Eu não sei se vocês viram, depois vocês vê. Vocês são um mano de mundo, os dois, hein? E Luiz e o Fernando. Eu e o Vini fizemos uma live, nós dois fizemos uma live sobre salto gráfico. Cara, a gente falou que o salto gráfico da sétima para a oitava geração foi praticamente inexistente, cara. O que aumentou foi resolução, FPS, entendeu? É, engine gráfica é a mesma, só que aumentou só a resolução, cara. Aí você, pô, nossa senhora! Que aí os caras, tudo assim. Quer dizer, o pessoal do PC já tava em 4K em 2007. Os caras foram entrar em 4K agora, meu. Pelo amor de Deus, jogando Crysis em 4K, mano. É? aí o Calixto falou 17 anos? Meu Deus, cara. Xbox 360 tem 17 anos, cara. Como é que isso não é antigo, cara? É muito antigo, cara. Quem mesmo que entrou aí agora foi o Rodrigo S.A. Boa noite a todos. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Rodrigo. Você é novo? É novo, os caras estão entrando lá. Rapaz, tem uma galera entrando aí. Rodrigo é brother, hein? O Hugo Miguel disse boa noite a todos. Hoje estive a jogar contra a Rádio... Acho que ele é português, hein? Contra a Rádio Corps do Mega. Porque ele... Esse, estive a jogar, né? Isso aí é português. Seja bem-vindo! Seja bem-vindo, meu cara. Mas ia falar mais alguma coisa, Fernando? Terminou seu. Não, não, acho aí. Que assim, o que o Luiz acho que resumiu muito bem o contexto todo da questão retrô, cara. É que eu falei, principalmente na questão gráfica, de mudança gráfica, tudo. Mas hoje em dia eu vejo que a galera fala, não todos, mas alguns acham que não é retrô, porque ainda tem aparelhos vendendo. Principalmente o 360 ainda vende em loja ainda. Principalmente, né? Porque é o videogame multimídia, que entra na internet. É, cara. Netflix, tá. Não, cara, galera. É isso aí, bicho. Entendeu? Isso aí, aí cara. Aí talvez a galera pense isso, né, cara? Saturno e hoje... faz, né, Luiz? Luiz fez um vídeo de entrando na internet com Saturno. Saturno de 1994, nossa. Galera. Desapega, galera. Rapaz, Xbox é velho. É nóis, é velho, mesmo. Entendeu? Se o Xbox, que o primeiro já é velho, o 360, então. Eu acho que o 360, o primeiro modelo, nem Wi-Fi tinha, era só no cabão mesmo, né? Ou tinha Wi-Fi. Eu acho que não tinha placa não, de Wi-Fi. Não, o modelo arcade, acho que não tinha. Não tinha Wi-Fi, não, era só no cabo. Só no cabeado. Aí depois que fizeram o modelo Slim, aí já fizeram com Wi-Fi. O Fagner Feitas, boa noite, seja bem-vindo, meu cara. Você é novo no canal também. Acredito que os gráficos evoluíram, mas a percepção de mudança foi bem menor em relação às transições geracionais anteriores. Foi o que a gente acabou de falar, né, ô Luiz? Que o salto gráfico foi muito pequeno. O que eles trouxeram foi tecnologias novas de aumentar a resolução, aumentar... os quadros por segundo que os jogos antes não aguentava, por exemplo, era travado em 720 a 30 frames, agora o jogo roda 1080 a 60, ou até mais frames, entendeu? Com frames desbloqueado, cara, assim, teve, o gráfico melhorou, mas foi muito pouco, cara, entendeu? Muito pouco. Inclusive saiu jogo, esse jogo novo que saiu agora, o tal do Elden Ring, né, um jogo de RPG aí, vocês devem curtir, eu não curto muito não. Cara, ele, além dele ser igual o Dark Souls, aquilo rodaria no 360. Tranquilo, cara. Que gráfico, que tem de diferente num gráfico daquele ali, cara? Me fala aí. Rodaria no low, vai. Não, mas rodaria, bicho, mas rodaria, cara. É, cara, se você for pensar assim, o 360 roda GTA V, que saiu pro Play 5. Pois é, cara, e olha, o 360 rodou jogo, cara, Crysis 3, cara. Você olha os gráficos de Crysis 3 no. A gente tá entrando no gráfico, mas, cara, você olha o gráfico, cara, você fala, não acredito que a Xbox tá fazendo esse gráfico no Itaca. Mano, ah, isso, cara, é uma coisa que eu te falo. Essa geração, eu acho que foi uma das que melhor exploraram os consoles, cara. Sim, sim. Cada ano
Era surpreendente. Você fala, não, os caras pegaram o hardware dos bichos e espremeram até a gota. Até a última gota. É, porque até porque na. Até porque na época mesmo, eles tinham que fazer isso, né, cara? Porque o Xbox lançava uma coisa estupenda ali, cara. Ia lançar, por exemplo, Forza. Pô, você pega o gráfico do Forza, você vai ver. Aí chegava a PlayStation, tinha que fazer uma coisa extremamente igual, velho. Aí os caras, vamos espremer até matar o desenvolvedor aí pra ficar bom. Aí, Fernando, aí o Calisto falando aí que ele tava. Eu tava gravando uma live de Halo 3 esses dias no 360, então foi uma live retrô. Sim, pô! Foi uma live retrô mesmo. Pra você não fazer uma live retrô, você tem que jogar um novo, jogo novo de PC ou o PlayStation 5 ou o novo Xbox. Pô. O PlayStation 4, né? Que ainda tá na geração anterior. É, não tem muito o que falar, não. É retrô, sim. É porque também, cara, é aquilo que o Evini falou. As gerações. O salto gráfico da geração 32 bits para 128 foi um negócio absurdo demais, cara. Foi brutal. Então, quando foi a sétima para a oitava, a galera esperava isso também. E não foi, cara. Não foi. Uhum. Entendeu? A galera ficou frustrada por isso, entendeu? Porque o próprio PlayStation 4. E até a galera falava isso muito em fóruns, até no Game Vício falava lá aquele site importantíssimo de notícia lá de videogame. Cara, o PlayStation 4 e o Xbox One, eles já saíram com um hardware defasado, cara, muito defasado. Era muito antigo, cara. Então, cara, não tinha como fazer os gráficos que os caras queriam, né, cara? É, se for avaliar. Xbox, eu também gosto. Se for avaliar nessa questão de mudança, a mudança que teve foi agora mesmo, cara. Do PS5 e do Xbox Series X, né? O Series S é um pouquinho que o Xbox One S, né? Sim, eu te falar que na época que eles saíram, eles ficavam quase que pau a pau. Não era pau a pau, não. Que uma máquina top. O PlayStation 5 e o Xbox, o novo Xbox, Series S, né? Série X, né? Agora, depois do tempo que ele já tem o quê? 2 anos? Cara, já tem PC que, nossa senhora, meu. Não tem nem comparação. É difícil, né? É muito difícil. Não tem como. Olha o que o Fagner falou aí, Inês. De acordo pra mim, as transições entre 16 e 32 foi exatamente o que a gente falou, pô. 64 e 128 foram as maiores, sim, cara. Sim, porque mudou entre essas gerações mais antigas, o salto foi maior. A galera, não, infelizmente, na live de salto gráfico, teve pouca gente, né? Mas eu recomendo a galera ir lá, depois dessa live aqui, ir lá assistir as lives passadas, né? Que a galera tá muito, muito bate-papo bom, né, Luiz? Sim. Mas aí, vou falar que o que eu acho, né? Acho que não é muita coisa, não, cara. A gente já meio que formulou já o que a gente queria, né? O que é a ideia do lance mais retrô, por que a gente acha. E o próprio Hugo tá dizendo em retrô, assim, não é preciso concretizar 20 anos, é exatamente o que eu concordo, Hugo. Não precisa ter 20 anos para ser retrô, cara. Pô, 17 anos é velho pra caramba, meu irmão. É muito tempo, cara. Você tá louco. Tanto que quando a gente tava na geração do 360... O Super Nintendo ainda não tinha 20 anos e a gente já considerava retrô. Não, o Jurássico. Já considerava Jurássico. Meu Deus do céu, cara. Cara, eu lembro... Quantos anos tem o PS4 já? Uns 8? Não, né? PS4? Vai fazer 10. 10 anos. Aí, cara. 10 anos, cara. 10 anos. Galera, olha aqui, ó. Só que eu vou falar. Rapaz. Play 4 já tá antigo e você achando que... Play 4 já... Você achando que seu Xbox é novinha. Anos, do 360 é novo, do PlayStation 3. Caramba, 10 anos já, cara. 10 anos. Foi o quê? 2011? 13, ou 13, é verdade. 13. Né? Caramba, tem a mesma época que o meu canal, 9 anos, e ano que vem faz 10. Caraca, velho. 10 anos já. Então, já formulamos a nossa ideia do que é ser retrô. Não precisa, galera, ter 20 anos, cara. Porque já, pra mim, tem...
Pra mim, a melhor definição pra nós ir logo, né? Pra nós entrar na pauta logo. Galera, passou duas gerações. Passou duas gerações, Luiz. Já é antigo demais, cara. Já é retrô, cara. Você tá doido, mano. Duas gerações é quase 20 anos, cara. Que as gerações tá durando entre 7 a 10 anos. Então, cara, tá louco, mano. Não dá, mano. Não dá. Deixa eu ver aqui os comentários. Sim. Mas, cara, você tá falando aí, o GTA V já vai fazer 10 anos também, né? Hã? Pois é, cara. Porque o GTA foi um jogo fenômeno, né, cara? Eu não curto, mas... Vim pelo Calisto. Pô, seja bem-vindo, bem-vindo, Darth Vader aí. Darth Vader. Darth Vader com a cara do Spock. Aí é melhor, aí, cara. Darth Vader Spock. Caramba. Seja bem-vindo ao canal aí, cara. Ô, se virou retrô, meu cara. Misericórdia. Ele falou. É. O Rodrigo S.A. falou que imagina como foi impactante pra mim jogando meu Mega Drive 3 com Sonic 2 de boas em casa e na locadora chegando no Dreamcast com o Sonic Adventure. Na época, a cena da baleia deixava a boca aberta e a gente falou isso aí numa live, cara. Isso aí já vai fazer 23 anos, né? 24, né, ô Luiz? 24 anos, né? Mano, olha o tempo. 24 anos, velho. E os caras acham... É muito tempo, cara. 24 anos é muita coisa, cara. Aí, ó, o Hugo falou, PS4 faz 10 anos em novembro do ano que vem, cara. Tá doido. Olha, 10 anos já, cara. Tá doido. Mas... já estabelecido, nossa, o que é retrô aí pra galera, pra não galera falar, ah, vocês não têm base, não têm argumento, né? Seus argumentos não são embasados, como muitos caras aí, né? Pra não ficar chorando aí depois nos comentários e agora, né? Vamos lá, galera, entrar na nossa pauta aí, que senão a live vai ser 3 horas de live. Bora aí. Vamos segundo tópico. A primeira pergunta da nossa pauta é... Agora vai ser o contrário, né? Agora vai ser o Fernando e Luiz, depois é eu. Normalmente, o Fernando, o consenso de que nós, que a gente acabou de falar, né? Após duas gerações, o console passa a ser retrô. Já em outras pessoas falam que é questão de, igual a gente acabou de falar, de X data, 20 anos. Qual a sua opinião? A gente já meio que já falou um pouquinho disso, né, cara? Então, nesse quesito aí, nessa primeira parte da pauta, eu acho que a gente já podia ter ido para a segunda. Sim. Porque isso a gente já estava falando, cara. Basicamente é o que a gente falou. Passou do tempo, pô, 15 anos, já é muito tempo, já é retrô, não tem como o cara falar que não é. Entendeu? É aquele negócio, opinião de cada um. Uns acham que não, outros acham que sim, mas... O velho, o cara velho, acha que retrô é só a fita cassete dele, o vinil, o Mega Drive dele. É, só pô, o videogame já tem mais de 40 anos, meu irmão. Isso aí não é retrô, não. Isso é Jurássico. É, o cara tá jogando o Odyssey lá, tá falando que é Jurássico. Eu lembro de uma frase que o pessoal nas lojas falava antigamente, né? Eu lembro que você perguntava, mas qual que é a diferença do Play 2 pro Play 1? Aí eles falavam, não, o Play 1 já é de segunda linha. Então, beleza. Então, pra mim, passou duas gerações, já, depois de tudo que é segunda linha, já é retrô pra mim, entendeu? Tinha isso, segunda linha, não sei se vocês lembram. Ó, pra você ver que o cara que jogou Atari... tem 50 anos ou 45, mano. Eu joguei Atari, mas bem depois. Eu comecei no 8 bits. Até assustei agora, bits. Falei, nossa, também. O Fernando é o mais velho de todos nós aqui. Sou teu 39 só, pô. Sou novinho ainda. Será? É, pô, sou novinho ainda. Tá bom, joguei Atari, vai, tá. E você, Luiz, o que você acha? Pra mim é isso. Passou duas gerações, já considero retrô. Foi o que eu falei, né, cara? Duas gerações não tem como, cara. Ainda mais nos dias de hoje, né? Que dura quase 10 anos. Não, duas gerações, mas quase três gerações. E quase 3 anos da terceira geração. Como é que isso não é velho, mano? É verdade. Tá louco. Tá maluco, mano. Bem isso. Então vamos para a segunda pergunta logo, né? Os valores dos consoles da sétima geração, né? Caíram drasticamente, cara. Inclusive, eu consegui. Eu tô com um Xbox 360 aqui. Rapaz,
Eu troquei no Mega Drive, cara. E esse meu amigo, ele pegou esse Xbox 360, sabe por quanto? R$200, cara. 200 conto. É, caiu bastante, velho. Caiu bastante. O videogame tá novo, mas deixa eu completar a pergunta. Né, os videogames da sétima geração, que é o PlayStation 3 e o Xbox 360, caíram drasticamente os preços, né? E os emuladores deles ainda não são tão funcionais, né, cara? Eles não são tão bem. Eles ainda estão rodando muitos jogos. Jogos estão rodando muito bem, mas você tem que ter uma máquina sinistra, um PC quase da NASA para rodar. Vale a pena, né? Mais a pena você pegar eles, porque estão baratos, tanto os videogames, tanto os jogos são muito. Pô, você acha jogo original por 30 conto, R$40, aí, né? Deixa eu terminar a pergunta. Vai lá. Vocês acham que vale a pena ainda jogar e comprar esses consoles ainda, ô Fernando? Cara, eu penso assim. Eu tava até comentando com um amigo meu que ele tava querendo um pro filho dele, né? Que é um molequinho pequenininho, tem um Play 2 lá, mas ele cansou. Eu falei, cara, ou pega um 360 ou pega um PS3. Primeiro por quê? Dependendo de onde você comprar, você encontra um valor legal. O PS3 ainda é um pouco mais caro, mas o 360, aqui na minha região onde eu moro mesmo, cara, o Slim eu cheguei a achar R$250. Eu tava com um FAT um tempo atrás, eu peguei a 300. Entendeu? Só que, tipo assim, a vantagem deles é, se você tiver grana pra querer comprar os jogos originais, beleza. Se não, tem o destravamento, cara. Cara, é isso que... Então... o Xbox mesmo, com o RGH, ele virou uma marca. Cara, ele tira screenshot, ele bota emulador... Então, hoje em dia, o 360 saiu um novo RGH 3.0. Então, tá top, mano. E o PS3 saiu um novo destravamento do REM, que é... Cara, você tem uma biblioteca gigantesca. Você tem uma biblioteca gigantesca, tanto de um aparelho quanto do outro, cara. E olha, só jogão, entendeu? Fernando. Nossa. Só jogão. Aí você vê, na nossa época, quando não tinha isso, a gente tinha que comprar o jogo original, cara. E na época já era caro. Então, tipo, você pegava de amigo, ou na época que eu peguei o 360, o primeiro que eu peguei era travado, era na troca. Eu jogava ali o jogo, terminava, trocava por outro. E trocava. Então, hoje, cara, com amigo. Nossa, hoje tá muito tranquilo pra pegar, cara. Tá muito tranquilo. E você, Luiz, o que você acha? Cara, eu vou te falar uma experiência de vida. Quando, entre 2005 e 2010, ninguém dava nada para Mega Drive, Super Nintendo, Nintendinho, e foi aí que eu cresci minha coleção. E hoje em dia seria impossível... Era uma época que você comprava Mega Drive por R$10, um cartucho de Mario World, ninguém queria, vendia por R$3, R$4, R$5, né? É verdade. Então, E hoje é faca. Então, eu digo assim, para quem tem oportunidade, compre agora, porque assim, daqui 5, 10 anos, vai ficar caro e você não vai conseguir comprar. Uhum. Então, quem quiser colecionar, comece agora por 360 e PS3, a hora é agora, porque os jogos são baratos, os consoles são baratos, você ainda consegue encontrar na caixa, se vacilar. Não, tem jogo lacrado ainda de Play 3 e Xbox, cara. Lacrado. Tem mesmo. Mas o Xbox 360 mesmo você encontra na loja ainda vendendo o Super Slim. É resto de estoque, né? Mas ainda tem. Só que só roda original, não tem destravamento. Mas só roda original. Mas quem quer colecionar. Não, PlayStation 3 não. Não, peraí. Acho que tem o Super Slim, acho que tem ainda alguma coisa ainda em loja. Eu entrei no site da Americanas esses dias. E eu achei PlayStation 2 novo na caixa ainda, no site da Americanas. Acha. Entendeu? Ele ficou vendendo até 2013 e ainda tem algumas lojas, ainda tem estoque. É igual eu ia falar agora. O Xbox, eu não sei o PlayStation 3, mas o Xbox, ele foi vendido até 2017. Ou seja, tem o quê? 5 anos, né? Uhum. Por aí. Então é muito tempo já, mas as lojas ainda tem ainda. Agora o PlayStation 3, eu não sei quando que eles pararam de fazer. Então
o que eu digo é assim, tudo é temporário. Se tá barato agora, pode ter certeza que vai aumentar. Sim, então, compre agora. O Hugo Miguel disse, acho que vai haver a próxima geração ou você vai jogar por streaming? Cara, eu acho que ainda vai ter nova geração. Pelo menos mais uma. Mas não vai existir mais mídia física, cara. Também acho, velho. É isso mesmo. Talvez a Nintendo insista ainda em mídia física, mas... É que na questão da mídia digital é a praticidade, né, cara? É muito mais prático. Sim, mas o jogo não é teu, mano. O jogo não é teu. É, então, essa que é a questão, né? Tem esse quesito aí mesmo. Se você compra, né, como se fosse teu, mas basicamente... Posso falar uma coisa? Nem a mídia física hoje é seu, sabe por quê? Hoje você compra um jogo novo, você põe no console, a primeira coisa que ele faz... é atualizar, tipo, 50 GB de atualização. É, bem isso. E quando desativarem... É os mais novos, né? E quando desativarem, tipo, será que vai rodar ainda, entendeu? Não vai, mano, não vai. Pois é então. Mesmo. Esse que é o problema. Que, se eu não me engano, teve até uma questão da... acho que da PlayStation, que tinha fechado alguma coisa dela lá. Mas falando em vendas lá, continua lá o que você tava falando, ô Luiz. Não é. Então, mas eu acho que é isso. Para quem curte colecionar, os gráficos ainda não são tão defasados. Não é questão nem de colecionar, é de aproveitar o momento que os consoles estão baratos, tem uma biblioteca excelente de jogos, muita gente passou batido por besteira, igual eu falei com o Fernando. Ah, eu só tive Play 3, não tenho Xbox. Bobeira sua. Porque teve também um acho. Jogo bom, ou então, só tive Xbox, não tive PlayStation. Bobeira sua também. Sim. Os dois videogames tem centenas de jogos, só tinha pra um e pra outro, e os dois são muito bons. Entendeu? Com certeza. A galera fica com essa bobagem, ai, esquece de jogar os jogos. E tá muito barato. Aproveitem. Igual o Fernando falou. Vocês querem um original? Dá para comprar muito barato. Quer desbloqueado? Mais barato. Assim, o console é um pouquinho mais caro comprar ele desbloqueado, mas sai em conta porque, por exemplo, você pegar um Xbox a R$600 desbloqueado porque é AGH, é uma delícia. Tá tudo lá, pô. Tá tudo lá. Você só baixa os jogos e joga para ele, tá jogando, pô. A vantagem do PS3 nessa questão do Xbox é que o PS3, você mesmo pode fazer os travamentos que é via software. Entendeu? Agora o Xbox precisa do chip lá tal para fazer os travamentos. Então tem essa diferença. Mas na questão de preço, não muda muita coisa não, tá ligado? Então, tipo, vai muito da pessoa. Como você falou, você pode pegar o console destravado ou você pode comprar o console e comprar os jogos. Porque tem muito jogo de PS3 que tá, mano, muito barato. Só que você tem que saber pesquisar na questão das mídias, ver se a mídia tá legal, se descascando. Que nem a mídia do 360, cara, ela descascava muito, cara. Eu não sei porquê, mas ela descascava muito. E a do Play 3... acho que é questão de umidade e o lugar que será, você deixa, mano? Também. Então, e a do Play 3, pra mim, acho que ela arranhava mais do que a do 360. Não, na verdade, é questão o PlayStation 3, pesquisar. Ele é mais... O Xbox já é chato com mídia. Mano. Se você tiver muita... Assim, se for original... Ele tiver um arranhadinho da roda. Agora o PlayStation 3, se tiver arranhado, meu irmão. O PlayStation 3 era terrível, cara. Esquece. Blu-ray, não lê. Foi a primeira geração do Blu-ray, né, cara? Não lê. O Fagner Ferreira falou: o Brasil costuma estender as gerações mesmo. Abaixa o poder aquisitivo e acaba colaborando para isso. Tenho amigos que em dias atrás ligaram pro PlayStation 4. Sim, cara, porque não só no Brasil, ô Fagner. Mas também como o país mais emergente, terceiro mundo, cara, ninguém consegue, né? Todo mundo que consegue trocar de geração assim, não, cara. É bem difícil. É porque é que aquele negócio, né, cara? A questão de trocar de geração vai muito da grana, que nem você vai. Você tá com PS4. Se você não tiver, você não vai pagar R$5.000 no PS5. Que nem pra mim hoje em dia. Eu tô falando minha opinião. PS5 pra mim hoje em dia vale é jogar dinheiro fora. Vale a pena dinheiro fora. Você vai comprar um PS5 para jogar jogo de Play 4. Se você tem um Play 4, continua com o Play 4. Tudo crossgen, jogos ainda. Posso falar uma coisa? Isso que o Fernando falou. Eu acho que os games de lançamento dessa geração atual foi o mais fraco que eu já vi, cara. Não, totalmente. Não tem nem o que falar. Foi muito fraco, cara. E assim, eu acho que agora que tá começando
a valer a pena. Então, assim, esperar mais um ano, um ano e meio, acho que vai valer a pena. Ô Érico, a questão do PS Vita foi porque foi um fracasso. PlayStation 3, mas vai fechar. Qualquer hora dessa vai fechar. Vai mesmo. Porque do PS3, a Microsoft, tinha fechado esses tempos aí, não tinha? A Microsoft já fechou, inclusive fez até as últimas atualizações do 360 e acabou, cara. Não tem mais, não. Uhum. Eu vi que o PS3 teve atualização recentemente também para melhorar o player de Blu-ray, alguma coisa assim. Tem muita gente que usa ele para assistir filme ainda. O Hugo falou que o sobrinho dele de 6 anos olhou para um Atari 2600 e falou: o que é aquilo? É espaçonave! É espaçonave! Sem encostar nele, você vai para outro planeta. Esse controlinho aqui, ó, pouca gente, cara, conhece. Esse controlinho aí começa a jogar Enduro e. Enduro não, é. Olimpíadas nele, quebra com 2 horas. Nossa Senhora! Mas reclamam que a Sony não fechou a loja do PlayStation 3. Sim. Então, eles reclamam. Você terminou aí, Sony, a Sony fechou a loja, aí teve uma reclamação muito grande, porque tinha alguma galera ainda que jogava online, aí parece que a Sony voltou atrás. Mas vai chegar o momento que ela vai fechar de uma vez mesmo. Não vai demorar muito, não. Pelo menos eu acho. Vocês encerraram que vocês iam falar agora? Vou falar a minha amiga. Não, tranquilo. Vai lá. Não. Sim, eu acho que vale a pena, como eu falei com o Luiz, vale a pena investir agora. Pegue porque tem uns montes, tá? Pra você escolher qual modelo que você quer de Xbox, de PlayStation 3, de Wii. Porque, cara, tem aos montes. Já vi o Wii vendendo por R$100, 50 conto. Eu já vi PlayStation 3 a R$300, R$200. E como eu falei, Xbox do modelo 2015, que é o último modelo, né? Aquele Super Slim por R$200, mano. Que negócio novo. Você olhava, o negócio tá brilhando, mano. Então, aproveitem. Ainda tá barato. Não é por causa de colecionismo. É porque tem jogos maravilhosos nele que muita gente não jogou. Joguem, porque os emuladores ainda vai demorar a rodar perfeitamente. Estão muito pesados os emuladores. O emulador de PlayStation 2 é pesado pra caramba ainda, mano. Você tá louco. Então, ainda tem que ter uma máquina legal para rodar. Aproveitem, né? Aproveitem e comprem. Vamos pro terceiro tópico aí da nossa live aí, que é a produção desses consoles. Já foi oficialmente encerrada há muitos anos. E mesmo muitas pessoas insistem em dizer que eles ainda não são retrô, Luiz. Você concorda ou discorda, cara? É o mesmo lance lá do primeiro item, né? Mas é mais ou menos parecido, mas é diferente, né, cara? Ah, cara, eu discordo, né? Como eu já falei, para mim eles são retrô, tipo, já há quantos anos não estão mais sendo fabricados, né? Então, PlayStation, por exemplo, o PlayStation acho que foi antes, não sei, mas o Xbox foi em 2016, cara, parou de fazer. Olha o tempo, 2016, mano. Nossa. Sim. Acho que o PS3 não foi muito depois, não. Acho que foi um ano depois, vai. Eu acho que não. Na mesma época. Também acho que não os foi muito depois. Os caras acham que não é retrô por causa disso, porque saiu, assim, o console demorou a morrer. Os consoles. Eles fizeram até onde podiam os jogos pra ele. Uhum. Os videogames duraram demais, duraram mais de 10 anos, cara. Foi a geração que mais se estendeu, foi essa geração, cara. Foi mesmo. É igual eu falei, se você fosse deixar mais um pouco, e o PS4 se continuasse, é 10 anos, ano que vem ia ser 10 anos, cara. Olha o tempo grande de geração, cara. É, ainda tá saindo jogo pra ele, né, pro Play 4, então, assim... Acho que vai sair alguns ainda. Mas aí... O último que saiu... Falei, acho que o último que saiu do PS4 foi o Horizon Zero Dawn. Acho que vai ser o último. Você terminou, Luiz, de falar o que você ia falar aí? Sim. Olha as ideias do Fagner. Claro que não é retrô, sai bomba. Rapaz! É sai super bomba. Rapaz, sai bomba. Se eu falar, quer que eu pode dizer pra ele? Sai Bomba Pet pro Play 1, meu irmão. Verdade, cara. O cara do Bomba Pet. Mano, o cara do Bomba Pet, cara, tá tranquilo na vida. Isso aí é. Mas os cara tudo. Faz pet de futebol até hoje pro Play 1 pra Super Nintendo. Super Nintendo, Super Nintendo, Super Star Fox, verdade. 2022, pô.
Verdade. Ah, sai daí, irmão. Sai daí, pá. Verdade. Eu vi esses dias lá no site. Lá. Eu sei que ele tá zoando, mas era, eu zoei mais. E você, ô Fernando, o que, que você acha aí, cara? Cara, é aquele assunto que a gente tava falando lá no começo, cara. Não tem muita coisa a mudar. É o tempo que passou, o tempo de geração que passou. Não tem que falar que não é retrô, que é retrô. Galera, cara, insiste, olha o tempo, né, cara, que não é retrô. Não, cara, não tem dessa de, não é retrô porque tá aí. Não, cara, já, olha o tempo que passou, cara. Vai ter que esperar quanto mais, então? Vai ter que esperar passar mais 30 anos, falar, não, agora é retrô. Não, cara, olha o tempo que passou. É aquilo que eu falei, alguns caras se agarram à mecânica de jogabilidade. Ah, porque não, a jogabilidade cara, de os jogos ainda são a mesma, então, faz com essa voz aí. Do... Não, não tem dessa não, cara. Né, Luiz? Eu penso assim, você gostar, curtir, jogar a questão, ou você coleciona e tal, é uma coisa. Mas você falar que não é retrô, mano, olha como que tá hoje. Nem hoje, vai ver cara, a geração não anterior. Como... Não, é o que a gente falou, não tem como falar que não é retrô, tem 17 anos. Tem 17, cara, 17 anos. Meu filho tem 18, cara. Sabe quanto que é? É muito aí, tempo, ó. Cara. Você tá louco, mano. Os caras acham que... É aquilo que a gente falou, rapaz. O ser humano vive a estimativa de vida 70 anos. O Xbox tem 20 anos. Isso não é velho, não? Caramba. É muito, pô. Verdade, tá é muito louco, tempo. Mano. Tá maluco. Não tenho muito o que falar, né, cara? A galera que ainda se apega ao lance da jogabilidade, pô, é igual aí Luiz, que é programador. Luiz, que eles usam ainda mecânica de 8 bits e 16 em jogo de 2022, não é? Isso, lógico. Esse argumento cai por terra na hora que eu vou falar agora. Cai por terra na hora, porque tem muito jogo indie excelente que sai hoje, barrando o jogo AA. Com gráfico e jogabilidade 8 bits, galera. É verdade. Cara. Então, vamos aí pro próximo tópico aí, né? Que quase igual lá o primeiro tópico, né, cara? Basicamente engloba tudo ali, sim, cara. Se você for colocar... PlayStation 3 e Xbox foram consoles que mais duraram, né? Em suas respectivas gerações. Vocês acham que a durabilidade deles... se deu por causa dos excelentes títulos lançados ou porque a oitava geração demorou muito para começar? É, Luiz? Cara, eu acho que tem alguns fatores que ajudaram. O primeiro foi o... Acho que foi a primeira geração que, de fato, incorporou a rede online e abriu para os indies. Então, assim, tinha muito mais games saindo ao mesmo tempo. Eles abriram isso, né? Então, não era mais só... A indústria não era fechada só para aqueles AAA, né? Então, muita gente colaborou. Uma outra coisa também que eu acho que ajudou muito foi que bem na metade da vida dos consoles saíram os acessórios. O Kinect e o PS Move. Isso, mano, abriu tipo, para muitas outras pessoas que não, nem curtiam game. E não era grande coisa, né? É, mas assim, eles compraram mais aparelhos, entendeu? E fez isso... estender. Fora tanto, isso, tanto que o 360 já vinha com Kinect, né? Se comprava, acho que foi a partir de 2010, né? Eu sei que você não jogou 360, como você tá dizendo aí, mas, cara, o serviço da Microsoft é o melhor até hoje. Sim. A Microsoft ela foi melhor, é tão boa que ela fez serviço, agora ela tem serviço até pro PC. Ela desbanca a Sony nisso aí, cara. A Sony pode até ter os melhores exclusivos, mas, cara, o serviço da Microsoft, desde lá do Xbox clássico, sempre foi o melhor, cara. Com certeza. Cara, eu falo assim, um assunto polêmico que eu falo pra todos os caras que gostam de game. Pra mim é o seguinte, Microsoft é qualidade, Sony é quantidade. Pra mim é isso. Se você pega os trabalhos da Microsoft, o tanto de empenho que os caras têm pra fazer... Cuidado, tá, hein, Fernando? Olha os fanboy, mano. Olha os fanboy. Mano, tô cagando pra fanboy. Se você for pegar na questão de qualidade, pega a live da Xbox. Olha como que tá, mano. Você pega hoje em dia a Game Pass. Por que você tá vendendo tanto?
Mas você já viu os argumentos de internet como é que é, né, cara? Entendeu? Ah, mas o cara... Demais, é bobeira, velho. Isso é doido. Os caras tipo, não assim, dão o passo pra você de jeito nenhum, é que o problema... Né, é que, então, que o problema, Nilson, cara, é isso, que, aquilo que você falou antes. A galera se pega em uma coisa só. Ela não quer... Ah, ou eu jogo Play ou eu jogo Xbox. É, acabou, não jogo outra coisa. É o bicho chato. Cara, é, mano. Mas, cara, é muito sonista, saco, velho. Agora sonista não tem como não, mano. Posso falar uma coisa também, meu Deus do céu, sonista é chato demais. Essa geração, acho que ela durou muito também, porque assim, o Xbox 360 saiu em 2005. Em 2006, a Sony investiu muita grana. Eu lembro que o PlayStation 3 era para ser a máquina. Ah, ele que tem o CPU Cell. E cara, na prática, o 360, mesmo com hardware mais defasado e com a mídia defasada, conseguiu bater de frente. Então, assim, para a Microsoft era interessante manter o 360 e a Sony queria recuperar o espaço perdido. Foi a primeira geração que a Sony sofreu um pouco, né? Não, é a maldição do terceiro console, mano. Toda se ferra. Não sei se você já ouviu falar disso, Fernando. Já. Você tá ligado, né? 64. É, sempre foi, Play 3. Né? Caraca, velho. A Sony ainda conseguiu salvar o PlayStation 3, por quê? Por causa exclusivos. Dos jogos, por causa sim. Dos jogos maravilhosos que ela fez, né, cara? Porque que ela fez? O salto alto dela tava tão grande, não? A primeira e a segunda geração, ela passou por cima de todo mundo, né? Foi. Aí ela chegou na terceira a geração se achando a bozona, botou o PlayStation, pô, $2,000, meu irmão, que desgrama é essa? É, então. Isso, porque, então, isso sendo que o 360 já tinha sido lançado, cara, né? Que ele saiu em 2005, no final de 2005, né? Ô, Fernando, mais caro que o 3DO, meu irmão. Não, os caras meteu a faca sem dó, né, cara? Aí a justificativa. Não, botaram um HD de 120 gigas que... Contra mísseis. O exército americano usa o PlayStation 3, lembra disso aí? Diferença, meu Deus. Então, mas eu acho que assim, tanto para a Microsoft quanto para a Sony, foi interessante manter esses consoles mais tempo, porque assim, era uma querendo superar a outra, entendeu? Não, mas a Sony só recuperou no final da geração, mano. Uhum. E foi por causa do God of War 3, foi por causa do Uncharted. Agora posso falar uma coisa, Nilson? Eu acho que a Microsoft só perdeu por causa das três luzes vermelhas, mano. Que aí o pessoal ficou, opa, não vou comprar mais porque só vai dar muito problema. Mas a Sony também dava luz amarela e não era muito diferente, mano. Mas a fama tava... Por mais incrível que o Xbox fosse, mano, a fama ficou um pouco ruim, mano, por causa disso. O que a Microsoft fez? Ela... Fez o recall dos videogames, teve que pegar aquelas placas daqueles videogames antigos tudinho, fez uma nova placa, né, que é o nome Corona, nem lembro lá, e mudou as placas, aí o que acontecia? Por que os videogames davam luz vermelha? Ele superaquecia, né, Luiz? Porque ele era um videogame, cara, ele igual um PC, pô, na época. Ele tinha peça de PC, componente de PC, ele tem GPU integrada, ele tem processador integrado igual computador. Então, para resfriar aquilo, tinha que ter um cooler bom e também tinha que ter um resfriador lá, o negócio em cima bom também. Mas você não acha que, se não fosse isso, mano, a Microsoft tinha, tipo... Porque, mano, ela fez a geração perfeita, velho. O único problema foi isso. A Microsoft não venceu, não foi nem por causa disso, Donka. Não acho que foi por causa... Não, ajudou, mas não foi o maior fator, né? Não venceu porque ela foi um dos fatores que ela não conseguiu, mas o maior fator foi aquilo que a gente acabou de falar. A Sony atacou muito com os exclusivos de peso. God of War, entendeu? Uncharted, Cara, você cara, falar que... Eu gosto muito do 360, cara. Videogame que eu gosto pra caramba. Cara, mas quando eu vi God of War 3, a luta ali no começo do Poseidon e do Kratos, falei, caraca, eu quero jogar isso aí, velho. Eu lembro até hoje o dia que eu vi, cara, eu entrei no shopping assim,
e uma galera na frente da loja, assim. Tá doido, aí eu vi, era uma loja de game. Aí uma TVzona grande, assim, aí mostrando só a apresentação do God of War 3, cara. E uma galera assistindo, assim, falei, nossa, mano, que bagulho espetacular, cara. E, tipo, a Microsoft até, aquilo, até consegue equiparar com alguns jogos dela, mas os jogos dela não tem uma fanbase tão grande igual a da Sony. Posso, né, cara? Complementar uma coisa, Neilson? Ah. Uma coisa também que eu acho que foi um problema para a Microsoft. O Kinect, ao mesmo tempo que ajudou, foi ruim, porque a Microsoft mudou muito o foco para jogo casual no final, eu achei. E enquanto a Sony foi investindo mais nos exclusivos, né? Então pode ser que isso também, a Microsoft meio que perdeu o caminho ali. Não, mas a 2010. Não, mas, rapaz, o Xbox 360 é o lugar onde que tem mais jogos exclusivos da Microsoft, cara. Você pode pegar aí, mano. Nossa Senhora! Era o Halo, era um monte de jogo, cara. Era o Gears of War, que é um baita jogo, cara. Jogaço. Forza. Os Forza, tanto o Horizon quanto o Forza Motorsport. Forza Motorsport. O Hugo falou, a rivalidade saudável é bom. Nós saímos sempre a ganhar, sim, e não a monopolização. É isso aí mesmo, Hugo. Ah, mas sim. É isso que é o legal, cara. É você jogar independente de qual, cara. Esse negócio de você ficar no exclusivo, eu acho que você perde muita coisa, velho. É, e também aquilo que o Luiz estava falando, realmente aconteceu. A Microsoft perdeu muito cliente por causa das três luzes vermelhas, mas não foi o suficiente, tipo assim, da galera desistir do console. Porque ela investiu, foi, se eu não me engano, não sei se é 1 ou 2 bilhões para fazer placas novas, né? Para fazer placas novas, para não dar mais. E realmente era raro um Xbox dar três luzes, cara. Era raro. Ah, então, porque tinha porque o Red Light, ele deu muito no Xbox Fat. Aí depois eles fizeram um recall, lançaram mais uma quantidade. Depois eles já foram pro Slim. Uhum. Né? E aí o Slim, mesmo assim, o Slim ainda, alguns ainda davam o problema do Red Light ainda. Olha quem tá aí, o Alex aí, ô Luiz. E aí, safado? Meu sonho é ter um PlayStation 5, mas se eu conseguir, o PlayStation 7 já deve ter lançado, e daí o PlayStation 5 vai ficar baratinho. Realmente, cara, infelizmente. Não duvido, não. É essa a realidade de nós, cara, porque a nossa moeda, cara, infelizmente, é muito fraca. O poder aquisitivo nosso, por exemplo. Lá fora, um PlayStation 5, o cara com 3 semanas de serviço, o cara compra um, né, Luiz? Sim. E aqui, cara, o cara pode trabalhar o ano inteiro que ele não compra, mano. É muito difícil, né, cara? Ainda mais dependendo da pessoa. Se é pai de família, se o cara mora de aluguel. E dependendo do lugar, o aluguel do cara, por exemplo, aqui onde eu moro, dependendo do lugar, o aluguel é R$800. O cara tem salário mínimo, pra fazer o que com o dinheiro? Olha quem tá aí de novo, que sumiu das lives, o Simão, ó. Simão que não parava de falar, ó. Simão falador, palestrinha aí, ó. O Érico disse, Lost Odyssey é bom do 360? Você não vai curtir RPG, né, Nilson? Rapaz, quem pode te responder isso aí é o Luiz ou o Fernando. Esse eu nem joguei. Eu cheguei a ver na época, mas não joguei. É um jogo obscuro do 360, é um RPG obscuro. O único RPG que eu joguei foi o Fable. Então, Fable eu joguei bastante. Então, Érico, você tá cortado, vai ter que ver vídeo aí no YouTube que ninguém sabe. O RPG que eu curtia pra caramba no 360 era o Blue Dragon. Não sei se vocês lembram desse. Já vi, do desenhado, né? Quem fez o desenho dele foi o Akira Toriyama, velho. O Simão disse que ele tá jogando Planta vs Zumbi Garden Warfare. Olha o título ainda. PlayStation 3, já tô virando mais ou menos pro. Aí sim, hein? Caramba, haja paciência, hein? Tamo aí na atividade. É isso aí, Alex. Acompanha aí. Bora aí debater aí, Alex. E o Hugo disse que a Red Light é bom assim, eu tenho trabalho.
É, o técnico adora, né, brother? Aí sempre dá uma ajuda. O Simão falou que ele é palestrante profissional. Mas, do que a gente tava falando, né, cara, é... Bicho, eu acho assim, é... Essa geração durou, mas por causa que realmente eles demoraram a fazer os novos consoles e os antigos estavam dando muito dinheiro e a base instalada dos dois consoles era muito grande, cara. De desistir e botar outro console logo, entendeu? Pô, vamos dizer assim, a base instalada do PlayStation 3 e do PlayStation 3 do Xbox era aí quase 80 milhões, cara. Você vê aí, era muito. Jogo aí, o jogo que não vendia nada, vendia 5 milhões. Pô, Resident 6, cara. Resident Evil 6, que é um joguinho bem ruim, vendeu 6 milhões de cópias, cara. Como é que pode um negócio desse, mano? Ô joguinho mais ou menos, mano. Você vê, né, cara? Era uma geração que os jogos mais ou menos vendia com força. Pô, GTA vendeu mais que tudo aí, cara. A gente vende até hoje, na verdade. E foi bom a geração ter durado tanto, porque, cara, é aquilo que eu falei lá, cara. Por exemplo, cara, você vê Crysis 3 rodando um 360 no PlayStation 3, você fala, não acredito, mano. Porque, cara, tenta pegar o mesmo hardware, tenta emular num PC, por exemplo. Pega um não PC roda nem a pau. Aqui, pega um PC tricore, né, que um Xbox é tricore, com 3 núcleos, 512 de memória RAM, e 256 de vídeo. Tenta rodar o Chris, você não vai rodar nunca. Até GTA... Não vai rodar nunca. GTA, mano, com... Meu Deus, como que os caras conseguiram, né, velho? Os caras conseguiram optimizar o hardware até onde não dava, cara. E tava tipo, mas tá rodando 720p30, meu irmão. Nem no PC, você... Tenta rodar aí, pega seu PC velho, tenta rodar Crysis 3 a 720, a 30 frames. Duvido se ele segura a 30 frames. Duvido. Não segura nada. Assim, eu gosto de PC, cara, mas em alguns casos, o videogame, os caras conseguem explorar mais o hardware, né, cara? Consegue. Mas é essa aí nossa opinião. Quer dar mais alguma opinião aí? Algum de vocês dois? Não, tranquilo. Acho que é isso. Perfeito. Então vamos aí. Vamos pra próxima, né? E agora eu quero ver, hein? O bicho vai pegar, meu irmão. Quem foi? Foi o Luiz da outra vez, né? Sim. Fernando, quais são os jogos favoritos do PlayStation 3, meu irmão? Quero ver agora. Bom, do PlayStation 3, assim, vai ser talvez basicamente a maioria dos exclusivos, que não tem muito o que falar, né? Que seria, pra mim, trilogia do Uncharted, The Last of Us, que eu curti pra caramba na época. O único que Beyond Two Souls, passou batido. Beyond Two Souls, eu joguei, na época eu gostei. God of War, não tem o que falar. Ei, né? Beyond Two Souls é meu encosto preferido, o nome do jogo? É, Beyond Two Souls. Você tá ligado, aquilo lá é um demônio, é o encosto que tá na porta. Com certeza, né? É do capiroto aquilo lá, você não sabia, não? É. Você começa a jogar aquilo lá em casa. Rapaz, eu falei isso aí numa live, o cara quase morreu de rir, mano, porque ele se ligou, né? É, só o capiroto, filho, vai brincando. Aí depois a maioria dos jogos do PS3 saíram igualmente com o 360, cara. Então, tipo, aí no caso do PS3, que eu também, tanto do 360, que é o Max Payne 3, Watch Dogs, entendeu? O Devil May Cry, que é o DMC lá, que eu joguei DMC, também. DMC, né? O DMC. Isso, reboot lá. Jogão, eu joguei. Cara. Mano, muita jogaço. Gente ficou com preconceito porque o Dungeon não, BM, que isso, puta jogo, BM, cara. E o jogo é um baita não, jogo. Não, baita jogo, é fácil Slash demais. Top demais. Fácil, mas é bom. Fácil, mas é muito bom, cara. E tipo, aí tem uns mais basicão ali, que nem o Big Little Planet do PS3, que joguei ali, que era um joguinho divertido de jogar com a galerinha ali e tal, entendeu?
Só que aí, tipo, a maioria dos outros jogos foi o que saiu também no Xbox 360, cara. Que é o Tomb Raider, o Bayonetta, o Batman multi, né? Arkham, tá né? Falando dos multi. Isso, é. Então, na verdade, os Batman. Jogos do, quando eu falo os preferidos do PlayStation 3, é mais os exclusivos mesmo. Exclusivos, né? Então, se for pelos exclusivos mesmo, é aquele esquema. Que é o God of War, o Uncharted, o The Last of Us, sabe? O Beyond Two Souls não quer exclusivo e tal. Mas aí os outros já começam mais de multiplataforma, né? Que é a mesma coisa do 360. MotoStorm, né? Jogão, Fernando. Caramba! Também, MotoStorm, caramba, muito bom. Zerei, demorei, eu acho que uns 3 meses. Muito bom. Mano. E jogo cara, grande, tem muito jogo bom, cara. Aí, entendeu? Aí na pauta também tá... Aí, no caso, vai ter o do... Mas você vai fazer o primeiro do PS3 de individual depois ou vai fazer junto? Não, beleza. Então já não, manda pro... Vai ser... Top 10 da geração. Aí vocês estão ferrados. Putão, é nem... É difícil, hein? Cara, eu nem fiz isso aqui, cara. Tá louco, velho. Mas vamos lá, né? Se vira na hora, né? Se vira aí. E você, Luiz? Cara, exclusivo, que eu lembro, que eu joguei bastante. Uncharted. O Killzone, não sei se vocês qual jogaram. Dos três? Os três? Jogou os três? É, joguei os três, mano. Mas assim... Mas o primeiro, assim, que eu achava fantástico. Que o Zone também, eu curti. Era uma época que eu jogava muito jogo de tiro, velho. Mano, que o Zone 2 e 3, meu, que jogo é aquele, mano? Você tá louco? Nossa. Ainda mais o 3, que é todo dublado, mano. Nossa senhora. Top, né, velho? Que jogão, mano. É... Se não me engano, tinha Lost Planet também, não era? Do PS3? Não, Lost Planet é multi. É multi, né? Ah, tá. É, eu joguei muito multi na época, cara. Eu lembro que Dead Space, puta, é um jogo que eu joguei demais também. É, pode crer. É, o Red Dead também, né? Saiu, acho que foi multi também. Não foi, o Red Dead foi. Cara, teve muito jogo. Ah, o não God jogou of God of War, não, pô? God of War eu joguei. Joguei o também. O cara... Ali foi os gráficos do Ascensão, cara, parece que você jogando um jogo de nova geração, mano. Você tá louco. Ficou bom pra caramba, né, mano? Tem gente que fala que aquele jogo é ruim, bicho. Meu Deus, é. Tem como falar que aquele jogo é ruim, não. Você tá doido, mano. Qual que eram os dois lá? Qual que eram os dois do PSP lá, que do God of War? Era o Ascension e o outro lá? Não, é... É o Ghost of Sparta. Ghost of Sparta e o outro, não lembro. É o... Cara, me fugiu o nome agora. Eu esqueci o nome, mano. Mas é, então, tá, mas saiu, mas saiu depois pro Play 3 também. Cara, muito bom, velho. Não tem nem o que falar. Já era bom no PSP, eu achei maneiro, porque era um console pequeno que teve a capacidade de rodar um jogo daquele, cara. E olha que o PSP era sexta geração, hein? É, então, joguei pra você sexta ver. Geração. É. Né? Você saiu ver. No finalzinho ali, mas é, pô. E rodou muito, né? Jogou muita coisa. Graficamente é equiparável ao quê? O Dreamcast, mais ou menos, mano? O quê? O PSP? O PSP. Rapaz, eu acho que em alguns gráficos eu acho que barra um pouquinho, mano. É, né? Porque, cara, aquele jogo, o God of War, como é que fala? O Ghost of Sparta, Ghost que a gente tá falando. Cara, até barrou do Play 2, né? Não é, Lu? É verdade. Não é, né? Eu lembro que o Metal do Play 2, pô. Cara, Metal Gear também era embaçado, hein? Ah, falando nisso, Metal Gear também, mano, do Play 3. Tinha muito filme, mas era... Não, Metal Gear não. Filme Gear Solid. Filme Gear, isso. Filme Gear Solid, aí sim. Mas jogo não, velho. Aquilo ali não é de jogar, não. Aquilo é de assistir. De assistir, beleza. Ah, o Érico lembrou, ó. Chains of Olympus. Chains of Olympus. Isso aí, Érico. Valeu. Isso aí. Cara, muito bom, velho. Olha quem tá aqui, o imundo. Olha o safado, velho. Como é que eu vou aí vestir? O pilantra aí. Cara, como é que eu vou vestir? Aqui, como é que eu vou vestir camisa? No Espírito Santo, 40 graus de noite, meu irmão. 40 graus de noite tá fazendo sol, né? Nem escuro. É... Eu nunca joguei PlayStation 3 e Xbox 360. Nem os que vieram depois. Parei no tempo. Pô, Alex! Ô, louco, Alex, sai, nossa, dessa, tá... Alex. Ai, sai dessa, Alex! Essa geração tá perdendo... é muito boa, mano. Olha, nossa, você tá perdendo, Alex, você tá muita coisa.
olha, eu consigo comparar a geração, a sétima geração, com Super Nintendo e Mega Drive tranquilo, hein? É pau a pau, porque é pau a pau mesmo. Perdendo. Tranquilo, hein? Aproveita agora que tá barato e vai correr atrás. Aproveita que tá barato. É, corre atrás. Aproveita. O Simão disse que é mais ou menos, mata 5 e morre 10, né? Ele já tá falando do jogo dele ainda, meu Deus do céu. Olha lá, falando que Metal Gear Solid 3 é uma obra suprema de gênero. Ah, mas aí você tá falando do PlayStation 3, pô. PlayStation 2, né? Rapaz, a gente tá falando do quê mesmo? Ah, dos jogos exclusivos do PlayStation 3, né? Já falou, Luiz? Já falou. Cara, eu vou falar o que eu joguei no PlayStation 3, cara. Pra mim, no topo dessa lista, fica o God of War 3, depois o Ascension. Depois o que eu joguei, né? Moto Storm, jogão. Parece que é um jogo que você não dá nada a ele. Você olha, é um jogo de carro, aí você escolhe carro, você escolhe moto, caminhão. Mas é um jogo divertidíssimo, cara. Divertidíssimo. O Moto Storm tem várias versões. Se não me engano, tem 3 versões. Tem o Uncharted, que eu joguei o 2. Eu joguei um pouquinho do 3. Não cheguei a zerar, porque o jogo não era meu, né? Não, na verdade, eu já tava sem o PlayStation 3. Eu joguei na casa do amigo meu o 3. Agora, o Uncharted 2, cara, é uma perfeição, mano. Nossa Senhora! Que jogo é aquele, cara? Não consegui jogar o Last of Us, infelizmente. Infelizmente, não consegui. Porque eu já tava sem o console. Cara, Infamous Second Son, não, Infamous 2. Ah, sim, Infamous 2 é do 4. Cara, que jogo Infamous é aquele, Fernando? É bom, Infamous, cara, é já muito jogou bom. Jogou Infamous, Luiz? Não, joguei. Just Cause também, né? Você tem que comprar, mano. Na moral, não é zoeira, não. Ah. Que jogo, cara. E outro, hein? É um jogo que você demora a zerar, né, Fernando? Demora. Ele é gostoso que ele demora. Mas é um jogo que ele é divertido de jogar. Dei 36 horas pra zerar ele. Nem fiz tudo do jogo, hein? Fiz tudo, não. Cara, o último que eu joguei foi o Second Son, o Infamous Second Son do PS4. Play 4, né? Cara, nossa, é muito bom, mano. Ele é muito divertido. Esse eu não joguei, não. Cara, se puder jogar, mano, joga. É muito divertido. O Infamous 1 e 2 do PlayStation 3 é maravilhoso. Qual mais que eu joguei exclusivo? Cara, eu não lembro, cara. O Just Cause era exclusivo, não, né? Era não, multi também, né? Não, Just Cause não. Acho que era multi também, né? Era multi. Eu vou dar uma olhada aqui rapidinho no... Ah, é o Killzone 2 e 3, que eu já falei que eu zerei os dois também. Eu peguei emprestado com um amigo meu. Ele fala, zera lá. Aí ele fala, joga lá até zerar. Aí eu fiquei. Eu zerei e entreguei ele, né? O Moto Storm Apocalipse, o Uncharted 2, né? O Twisted Metal eu não joguei, porque eu não sou muito chegado. Mano, vocês esqueceram. O jogo de primeira pessoa, massa. Resistance, 1, 2 e 3. Caramba, meu irmão. Que jogo cyberpunk, com a temática cyberpunk. Massa, mano. Jogo de tiro. Esse eu não joguei, não. Primeira pessoa. Massa. Exclusivo do Play 3, tá? Inclusive. Esse aí eu não lembro. Esse não. Eu não joguei também, não. Não, esse não. Mas vamos lá agora. A pergunta é a mesma. Quais são os jogos favoritos do 360? Agora eu quero ver. Cara, de 360, pra mim, cara, de prima, assim, é o Gears of War 3. Que é um baita jogo. Que eu... Persona 5. Tá doido. Chegou um doido aí, o tal do Raspito B, falou que quer jogar comigo. Ei, aí, só os malucos. O Érico falou assim, o Heavy Rain é bom também. Já o Fernando citou Nossa, o Beyond Two Souls. Então, Heavy Rain. Cara, já... eu não curto esse tipo de mesmo... jogo. Eu não curto Heavy esse Rain tipo de é jogo. Bom, mano. Porque é a evolução dos jogos do Sega CD, vocês estão ligados? É o famoso filminho que você só aperta botão. É, a continuação meio que dos point click, né? É que eu gosto, sempre curti isso. Eu acho que não tem nada a ver a pessoa gostar. Eu tô falando, eu não curto. É, então, eu achei legal. Eu joguei ele no,
que saiu um box do PS4 com ele, com ele e o Beyond Two Souls, né? Aí eu cheguei a jogar. E eu ia pegar um tempo atrás, antes de infelizmente ter que vender meu PS4, eu ia pegar um box que saiu com os três jogos, que era o Heavy Rain, o Beyond Two Souls e o Detroit Become Human. Então eu acabei não pegando. Mas no Xbox. Mas... E o Xbox? Ah, então vamos lá, vamos ao Xbox. Esquece isso aí, né? Então, do Xbox, vamos lá. Ah, cara. Nossa, mano, é difícil. Então vamos lá, o Gears, cara, pra mim a trilogia do Gears, os três primeiros. Supremo. Não tem o que falar. A trilogia não, são quatro jogos. É, são quatro, né? Mas. É o Judgment, que é o prequel, né? É o Judgment. É igual o Ascension. É igual o Ascension. É o Judgment, eu joguei ali e tal, né? Assim, pra quem gosta, no meu caso, curto o Forza, não tem o que falar, tanto o Forza Horizon quanto o Autosport, né? Cara, o Forza... Halo não tem o que falar, que Halo é... Cara, é um negócio assim que... O Xbox 360 saiu tanto o Halo que deixou os caras tonto, mano. Não, mas é... Não, era o tópico dos caras, tá? Lançar, cara, qualquer coisa que se referenciava a Halo, cara, os caras... O jogo é bom, velho, o jogo é bom demais. É bom. Fazer... Tá aí doido. Depois, aí depois já pego mais ali uns jogos mais que era de multi, né? Que nem o Enslaved, Odyssey, acho que não sei se vocês já chegaram a jogar, se vocês chegaram a ver. E o... Eu joguei, então tô tranquilo. O único que não jogou aqui, infelizmente, fui eu. Queria jogar, mas já não tinha mais console, cara. Console. Mas hoje você consegue jogar, né? No. Tipo, tem o. No Play 4, né? Também, e eles estão migrando os jogos pro PC, né? Sim. O novo. Eu não sei se o The Last of Us 1 saiu pro PC aí, ou vai sair, né? Mas o 2 acho que vai sair. Sim. Então, aí no 360, aí o Alan Wake, né? Que eu cheguei a jogar também. Não, Alan Wake, bicho, meu Deus do céu, jogar. Que jogo é esse, mano? Cara, foi o jogo que eu falei aqui, ó. Tá vendo Resident Evil? Como é que faz um jogo de verdade aqui, meu irmão? Verdade, velho. Tirando o Alan Wake, aí junta também o Silent Hill 1 e o 2, né? No caso 2, na verdade, eu joguei. Ou foi o 3, remake? Era um remake ou remaster? Acho que era um remaster do Play 2. É remaster, pô, porque o 2 né? do primeiro Xbox PlayStation 2. Pô. É, né, verdade. Alguma coisa assim. É o Silent Hill 3 e o 4 que tem para o 360. Isso, então depois do 3 que eu joguei. Mas os outros dois eu também já tinha jogado. Né? Aí o Bayonetta, aí tem o. Multi, tá ligado? Que é multi, né? É multi. Assim como os Batman, o Arkham Asylum, nossa, o Arkham City. Nossa! Né? Pô, agora você pegou na minha. Agora você pegou nas minhas costas, que não. Cruel, né, velho? Prototype, né? Nossa. Que eu joguei lá também. Mano! Zerei os dois. Muito bom demais, cara. E o. Acho que talvez o único que eu joguei eu não tive mais saco de jogar foi o Far Cry 3. Acho que foi o último 360 que eu cheguei a jogar. Cara, Far Cry 3 é o melhor jogo de tiro em primeira pessoa da sétima geração, mano. Então, acho que do 360 acho que foi o último que eu cheguei a jogar, né? E acho que foi o último. Tirando o clichê que é o GTA, né? GTA pra quem o curte, Halo 3 né, é falando... dublado, sim. O Érico, dublado. Halo 3 é. Dublado. E um pra mim assim que eu gostei muito, cara. Eu queria muito que ele tivesse saído pra nova geração e não saiu, era o Max Payne 3, cara. Que infelizmente não saiu, cara. Cara, até hoje eu não sei por quê, cara. Eu vou falar isso agora. Cara, eu também não entendo. Aquele jogo não vendeu, cara. Eu não consigo entender. É um jogo, quem mano. Quem jogou Max Payne 3, sabe, cara? É um. Não é, Fernando? Mano, é um jogo. Dos melhores jogos da geração. É muito bom. Não muito vendeu bom mesmo. Nada, eu não entendo. Mano. Muito, mano. Tanto que no 360 ele vinha com a legenda em inglês. Só que os caras. Ouviu a galera? Né? É, ela vem com a legenda em inglês. E os caras fizeram o quê? Fizeram um patchzinho com a dublagem, mano. Com a tradução em português.
Já baixava o petzinho, traduzia. Lindo, mano. Um puta jogão, cara. Muito bom. Tá de sacanagem, né? Olha, olha o que ele fala. Cara, aí não, né? Aí não. Cara, aí não, né? Daqui a pouco eu tô jogando simulador de pombo, simulador de cavalo. Caramba, aí não, mano. Cara, aí não força amizade também, não, né, velho? Aí é outro. Ô, Fernando, na moral, Dantes Inferno. Todo mundo jogou, cara. Dantes Inferno, todo mundo jogou no cara, 360. Dantes Inferno... Você sabe por que todo mundo jogou no 360? Era o God of War que 360 era o God of War, tinha, pô. Cara, porque o jogo é muito bom, cara. Era muito bom. É cópia? Mesmo. É, mas é... Nossa senhora, que cara, jogo, mas cara. É muito bom. E é um jogo que, infelizmente, não teve continuação, né? E termina com a continuação, que sacanagem. É. Só teve um e ficou naquilo e nunca mais. Parece falou, Shemui, pô. Parece Shemui, pô. Pode crer. É isso aí, vamos Luiz? Agora. Fala, Luiz. Vai falar ainda, Fernando. Não, cara, tá tranquilo. Falei. Ah, beleza. Cara, eu sou um Halo maníaco, então eu joguei o 3, ODST, joguei o Reach, até aquele Halo Wars, que era de estratégia. Não sei se vocês lembram do Halo Wars, eu achava fantástico. Fable também. Halo 3, cara, foi maravilhoso. Eu lembro a primeira vez que eu joguei, eu liguei assim, o aí Fable via aquela... O Fable 2 ou 3? O Fable 3. Achei fraco, velho. O Fable eu joguei só o 2, o 3 eu não cheguei a jogar. Sabe qual é o melhor Fable? O Fable é aniversário remake que fizeram 360, que é o... Que é o jogo do Xbox primeiro, do clássico, que é um remake remaster, né? Ah, eles entendi. Pegaram outro engine, colocaram o jogo em outro engine, o gráfico é melhor, tudo diferente. Cara, o jogo é... Nossa senhora, mano. E outro, não é RPG, não. Não vem falar que é RPG, não. Que ele é um action, adventure e tem RPG no meio. Aí vai falar igual o Vini. Aí é RPG. Cara, Gears of War também, cara, que jogo. Nossa, mano. O 3 então, hein, mano. Você falava, caramba, o Xbox chegou no limite. Aí lançava o outro. Meu Deus, chegou no limite. Aí os caras vão lançar o 3. Melhor ainda. Caraca, velho. Unreal Engine 3, os caras usaram até o talo daquilo lá, mano. Eu lembro que eu joguei muito também, agora falando um pouquinho de multi, né? Prototype, eu joguei pra cacete. Cara, é um jogo muito bom, cara. É muito divertido jogar aquilo. Destruir o negócio é muito da hora. Agora eu vou dar uma de ceguista. Joguei muito Virtua Fighter 5. Ô, não! Não é ceguismo, não, cara. Vai me desculpar, mas aquele jogo é muito lindo, cara. Muito lindo. Aquele jogo é muito lindo, nossa, cara. Nossa! Soul Calibur também eu joguei pra cacete, velho. Bota, hein? Não é zoando, não. Bota o Tekken 6 lado a lado com o Virtual Fight. Nossa, perde feio em gráfico. Falando em gráfico. É feio, mano. Tem até um Sega Rally do 360, que eu acho que era o Revo. Cara, que eu curto pra caramba e ninguém conhece esse jogo, velho. Sega Rally Revo. É Sega Rally Revo. Sim, que é a continuação. Jogaço. Cara, que gráfico, hein, mano. Nossa. Jogaço, mano. É um jogo que ficou obscuro, né, cara? Porque a Sega lançou. A Sega lançou os jogos dela pro 360, cara. Inclusive até o final da geração, cara. Ela lançou um monte de jogo. Sabe qual é o jogo que vocês não falaram? Vanquish, cara. Sabe o que é um jogo supremo? Que o cara parece Vanquish, um herói, né, de Tokusatsu? Parece o Jaspion, com o maluco. Caraca, é muito massa, velho. O cara tem armadura e atira, mano. Mano, um game também que, assim, vocês vão falar que é clichê, mas o Fórmula 1 2010 foi o jogo que revolucionou os games de Fórmula 1. Jogão, mano. Tipo, antes disso era podre, velho. E depois desse, o negócio entrou aqui, na... Ó, tá aí um jogo, ó, que como é que é? Jatobá tá aí, da Silva aí, tá... Ó, nunca consegui jogar isso, cara. Não sei por quê. Joguei. Tentei jogar e falava, nossa, não dá pra mim, não. Mas o tal do Mass Effect, não dá pra mim, não. Agora, esse aqui eu zerei os dois. Não, o Dark Sector eu zerei, que é um dos primeiros jogos da geração. Dark Sector. É o carinha que se transforma e depois ele fica com armadura e tem uma parada que ele joga assim, ó.
ele joga com a mão. Battlefield 3, né? Nossa senhora, meu Deus do céu. Mano, foi uma época que eu joguei tanto Call of Duty, mano. E... tipo assim, foi uma época muito boa, assim, pra FPS. Ei, Modern Warfare 1, 2 e 3. Meu Deus do céu, que jogo é esse, meu irmão? Call of Duty Black Ops 1 e 2. Nossa! Só jogão, mano. Nossa, só jogaço, mano. Ó, o Sérgio falou bem assim que a Xbox conseguiu o mesmo lema dos consoles brancos, serem os mais vendidos. Diz ele, né? A jogabilidade do Sega Rally Revo, não gostei. Muito ensaboada. É porque ele não tem costume de jogar jogo de rally, cara. É por isso. Nossa, mas graficamente é muito lindo, velho. Outro jogo que eu também nunca... sei lá por quê, cara. Fallout também não me pegou, não. E aquele Sonic 2006? Ai, meu Deus do céu. Ali foi foda, hein, velho? Decepção. Nossa. Foi aquilo ali que estragou o Sonic, porque, pô, depois foi. Você vir o Sonic Generation, o Sonic Adventure 1 e 2, que são um baita jogão. Você faz aquele Sonic 2006, mano. Nossa, agora você me lembrou uns bons, cara. Aquele de corrida, o Sega and Sonic All-Star Racing. Sim, puta, jogo que é um kart, mano, né? Cara. É um jogo de kart. É. Nossa, mesma, muito. É uma pegada do Mario Kart ali. Mas do Sonic. Mas sim. É bom. E a galera achou que ia ser um jogo genérico, é um jogo muito bom, cara. Não, bom, pô. Pra mim ficou pé a pé com o jogo do Crash. Crash Kart lá. Nossa senhora, muito bom, cara. O Hugo disse que poderiam fazer uma edição do Xbox Series S do Halo. É massa, cara. É verdade. É bom, né? Venderia bem. Sonic Generation, eu curti. Ele não gostou, mas, cara, que jogão, cara. O Sonic barrigudinho com o Sonic novo, entendeu? Ficou massa. As fases do primeiro Sonic lá na Green Hill, né, o Luiz? Não, é, fora que, assim, eles pegam as fases clássicas, assim, e dão, tipo, uma repaginada, até a música, assim, que você até arrepia, cara, pra quem é fã. O primeiro Grid, que é muito bom, o Grid 2 também, é o melhor Grid, que é um jogo de... Eu lembrei de um jogo que eu joguei pra caramba, velho, e ninguém lembrou, que era bem a época desses jogos, Rock Band. Ah, é. Eu ia falar. Guitar Hero também, né, cara? Guitar Hero. Nossa, mano. Essa época eu jogava pra cacete isso, velho. A galera pegava a guitarrinha e ficava lá. E reunia a galera. Você reunia a galera nos aniversários e ficava jogando, velho. É muito massa, mano. Pô, gostava de botar a música do Slay e do Metallica. Tá ligado, né? Aqui, ó. Aí, mano. Essa geração, se a gente for falar de jogo, meu Deus do céu. Vai ficar aqui 2 horas falando só de jogo. Mas vamos lá pro próximo tópico. Os cachorros aqui estão. Estão dando o jogo dele aí, pô. Estão falando do jogo do Snoopy. O sétimo tópico, né? É assim: os consoles de sétima geração venderam muito, né? A gente já falou isso. Especialmente o 360. Mas depois o PlayStation 3 conseguiu vender, né? Conseguiu botar a dianteira um pouquinho mais na frente. Seu concorrente da geração, né? Ele terminou quase como um empate técnico essa geração, né? Mas o vencedor nas vendas foi o Nintendo Wii. E por que ele foi tão negligenciado e desprezado por nós, né, o Fernando? Você acha por quê, cara? Por que ele foi tão... Cara, na questão do Nintendo Wii, cara... Eu acho que é um nicho muito diferente, cara, do Nintendo Wii pro 360 e pro PS3, cara. Sei lá. Tem meio aquele paradigma de que a Nintendo é jogo mais infantil e tal, entendeu? Eu acho que nem foi questão dessa, Fernando. Foi questão de, tipo, a Nintendo já tinha lançado o seu último videogame, que era o GameCube, na época. É verdade. É,
E, tipo, era foi o último videogame que ela investiu em hardware e não deu certo. Sim. E o que, que ela fez? Vamos partir para outra coisa. E deu certo o Nintendo Wii, porque dizendo... Por mais que a gente tá falando aqui de PlayStation 3 e Xbox 360, mano, ele atropelou os dois em venda, mano. Será que quer atropelar, mano? Você tá doido, mano. É mais de 30 milhões, né, de diferença, cara. De diferença, você tá doido, mano. É muita coisa. É muita coisa. Ele ficou... Ele é o segundo videogame mais vendido depois do PlayStation 2, cara. Você tá louco, mano. Mas eu concordo com o Neil, só assim... A Nintendo, até o GameCube, ela tinha aquela fama de puta. Tem os consoles potentes, né? Sim. E aí, tipo assim, não ter colocado uma saída HDMI, acho que aí já foi o primeiro passo. E também se você pegar aqueles jogos como o Wii Sports, que tinha aqueles gráficos simplistas, então pra quem era gamer hardcore, tipo, olhava aquilo meio com um certo desprezo, né? Mas se você... Tipo, for a fundo na biblioteca do console, você vai achar games maravilhosos. Tem os próprios Mario Galaxy, né? Tinha aquele... Pra quem curte, tem o Zelda, mano. Zelda. Tinha um jogo da Sega também, mano, que eu lembro que era... Acho que era Mad World, que era um jogo branco e preto e só o sangue era vermelho. Sim. Muito saiu até pra DS também esse jogo, se eu não me engano. E tinha também... Tinha até um Need for Speed que eu lembro de ter jogado. Fora assim, eu só tô falando fora tipo Metroid Prime 3, mas, que... Mas o negócio da pergunta não foi nem questão dos jogos, né? Foi questão porque nós, jogadores mais hardcores, a gente preferia mais um PlayStation 3 ou um Xbox do que um Wii. O marketing foi totalmente voltado para um público que não era gamer, cara. E o visual dos jogos, tipo, você pegar o Esports, por exemplo, era algo muito tipo, simples. Era tipo gráfico meio de PS1, mano. Você acha isso também, Fernando? Cara, eu acho... eu concordo um pouco com o que o Luiz tá falando, cara. Porque o que o 360 e o PS3 investiram, a Nintendo, ela meio que viu que eles estavam num patamar maior e falou... Vamos pra cima. Só que, tipo, a Nintendo já chegou meio atrasado já, cara. Então, tipo, ela tem um público fiel dela ali mesmo, tal, entendeu? Mas, cara, não sei dizer exatamente o porquê que ficou meio nesse termo. Não, exatamente no termo, mas nós temos opiniões sobre. Né? É bem esse esquema. Tem um público que nem o Wii Sport que o Luiz estava falando. A gente, ó, quando a gente falou de PS3 e Xbox, a gente falou muito sobre games multiplataformas, que eram fantásticos. E o Wii, ele não conseguia rodar esses jogos. Saiu Street Fighter V. Street Fighter 4, que foi uma puta revolução na época. Não saiu. Não tinha, entendeu? Então, assim, você meio que ficava de fora da festa, né? Porque tava todo mundo, vamos jogar o Batman, vamos jogar aqui. Agora você tocou no assunto realmente que eu ia falar, eu tava com isso na cabeça antes de você falar, né? Mas só vou complementar mesmo, porque, tipo, eu acho que o maior desprezo de nós jogadores hardcores, né? E esse desprezo que a gente tinha de não querer nem ver o Wii foi por causa disso mesmo, que a Nintendo focou em outro público, né? Os jogos dela tá mais para jogo de criança, como o Fernando disse. Sim, a maioria. E também o hardware era muito defasado, mano. Sim. Rapaz, porque, tipo assim, é igual o Luiz falou: o ponto de não ter, principalmente um HDMI, que já era uma coisa que melhoraria o gráfico muito do. Tipo, sabe? Por mais que eles tenham criado aquele vídeo componente lá que teve. Fernando. Fernando, muita gente não sabe, muita gente vai ficar besta aqui, mas, tipo, pra quem não sabe, o Wii é um GameCube com um asteroide. Turbinado, isso mesmo. Eles botaram, por exemplo, botaram mais megahertz, botaram mais memória na placa do GameCube, pronto, nasceu o Wii. Cara, deixa eu falar uma coisa, Nilson. Os games, quando era como o PlayStation 2, ele durou muito... Quando era multiplataforma pro Wii, ele recebia a versão do PlayStation 2 e não a do 360 e do... Tanto que você pegar o Sonic
Unleashed, o próprio os Call of Duty que saía, era tudo baseado na versão do Play 2, aqui, entendeu? E nisso que a gente tá falando, por exemplo, igual o Érico tá falando aí, quando saiu os Dead Space pro PlayStation 3 e pro Xbox, saiu uma versão alternativa do mesmo jogo, por exemplo. Porque, cara, o Wii nunca ia fazer um Dead Space, não dava, velho. Ia ter que reduzir demais a resolução. Não tinha muito, mexer com outra engine, ia ter que fazer outra engine gráfica pra rodar. E não valia a pena, mano. Então, que foi isso que depois que a Nintendo tentou fazer com o Nintendo Wii U. Que ela tentou melhorar. Aí ela se ferrou. Sem jeito, cara. Porque o que eu tô falando, o problema no ponto de vista da Nintendo é que a Nintendo foi vendo a galera ainda e falou, não, deixa eles lá, daqui a pouco nós chega. Aí foi indo, foi indo. Quando veio, a galera foi muito pra frente. Quando a Nintendo foi ver, demorou um pouco chegar onde tá hoje com o Nintendo Switch, né, cara? Querendo ou não, tem um grande público aí, apesar de ser um videogame, pra mim, totalmente elitizado. Porque pra mim é só quem tem condição pra ter mesmo. Porque não tem como, não. É muito caro, você tá louco. O Hugo falou bem assim, o Hugo Miguel disse que é a consola. Ele fala a consola, galera, porque ele é de Portugal. Então eles falam a consola. Não é consola igual a gente fala aqui, não. Que percebeu que não fincou, né? Não ficou, quer dizer que não vingou, não deu certo, né? Realmente cara, o Wii U não teve como, cara. Ô, Nilson, posso falar qual é o favorito do Wii, cara? Eu não sei se vocês jogaram, mas é o Capcom vs. Tatsunoko. É uma bagunça esse jogo, meu Deus, cara, do céu. Eu acho um jogaço, mano. Sabe, pra mim, o melhor jogo do Wii? Ah, é uma divertida. Pra mim, o melhor cara. Jogo do Wii, sabe qual que é? É. O Castlevania Rebirth, que saiu, que é um remake do jogo lá antigo, lá do Nintendinho. O Contra Rebirth também, que é um Contra muito massa. Só tem pro Wii. E qual o outro mesmo? É o Donkey Kong Country Returns. Nossa, mano. Esse Tropical Returns é bom. Nossa, pode crer, mano. É um jogo que a gente esqueceu. Cara, é muito bom mesmo. Donkey Kong foi muito bom. E era isso, cara. Você botar um videogame de sétima geração numa TV de tubo, velho. Com a imagem 480p, mano. Era feio demais, mano. Então, foi por isso que o problema. Por isso que eu falei. Aí quando eles lançaram o Wii U pra consertar esses problemas, que, principalmente do HDMI. Já tipo, era tarde. Já tava. Os caras já tava. Quando eles lançaram, já tava atrasado. Porque se não me engano, na época do Wii U já tava quase pro Play 4, já, não é? O PlayStation 4, pô. É, então. Tá vendo? É. Aí quando veio, como vai competir com o PS4, cara? Ah, não. E o Xbox One S. A Nintendo tinha um hardware que era parecido com o 360 Play 3 e aí a Microsoft e a Sony já estavam na geração seguinte. É, bem isso mesmo. Mano, ela se ferrou muito, cara. Até que ela aprendeu no Switch, né, cara? Como que ela via que os Nintendo, o DS e o 3DS vendeu muito? Ela fez um console híbrido, né, cara? Então, foi pra frente. Mas, ó, eu vou falar. Quem pegar um Wii hoje não vai se arrepender, cara. Porque além de ser um console com muito jogo legal, ele emula praticamente tudo, velho. Ele é uma máquina muito boa pra emulação. Pra emulação, principalmente de geração antiga, Super Nintendo, Mega Drive, cara, é maravilhoso. É bom ele na roda ali. Ele olha no YouTube também. Eu acho que o Wii só perde pro o Xbox clássico de emulação. Sim. É porque o Xbox clássico, como você falou, o Ben dele é um PC, não, cara. Não, aquele videogame é um monstro, mano. Você tá louco. Aquele cara, literalmente, olha cara. Só, vou te falar uma coisa, Fernando. Ninja Gaiden 2, jogou? Ninja Gaiden 2 joguei no 360. Sim. Você jogou o primeiro Ninja Gaiden no Xbox e o Xbox clássico? Não, o clássico eu nunca joguei, cara. Mas você chegou a ver? Eu nunca cheguei. Eu cheguei a ver, não é na época, se eu não me engano, eu vi na locadora. Qual a diferença gráfica? Qual a diferença gráfica? Cara, os caras fizeram só. Posso te falar uma coisa? Agora eu vou polemizar aqui. Se você pegar no Xbox clássico o Ninja Gaiden e o Half-Life 2, eu acho que no Wii não tem jogo que chega no mesmo patamar, cara. Graficamente. Não tem. Graficamente. Não, nem aqui, nem o GameCube, não tem nem Dreamcast, nem precisa, não tem, mano. Você tá doido, mano. Primeiro que
o Xbox levou o limite a tanto que ele já tava quase com a geração na frente, mano. Pra você ver que esses jogos que você acabou de dizer agora, nós acabamos de dizer, que é o Half-Life 2, Ninja Gaiden, ele, pra ele ser de nova geração só faltava a resolução maior de 720, pô. Entendeu? É verdade. Porque pega o Ninja Gaiden, igual eu falei com o Fernando, pega o Ninja Gaiden 1 e 2 e vê graficamente. O que muda é a resolução, pô. O gráfico e a engine gráfica é igual, mano. É igual. Tem melhoria? Tem, mas é esse aqui, ó. Pô. Já volta aí, galera. Vai lá, beleza. Vai lá. Isso é verdade que ele falou. Pra emulação, eu acho que o Wii ele é melhor justamente por isso, que ele consegue rodar 240p, cara. Mas aí que tá. O Xbox também ele consegue modificar as resoluções, cara. Entendeu? Tem como você botar as resoluções lá no próprio emulador, mas opa, o Xbox é um PC, cara. É um PC, né? É um PC, cara. Vamos esperar o Fernando falar, cara. A gente vai chegar, a gente vai continuando aí. Ou vai eu faço a outra pergunta, né? Porque a live já vai para quase 2 horas, né, mano? Ô, Neilson, você acha que o controle do Wii meio que espantou os jogadores também mais hardcore? Também, cara. Eu acho que foi negligenciado também por causa do controle, pô. O controle parecia controle de Nintendo 8-bits, pô. Assim, questão de jogar ele de lado, né? Que era dois botão, o D-pad, o Start, Select. Pô, o que que é isso? Voltamos a 8-bits, pô. Em questão, assim, de inovação, foi massa, né? Você jogar aquele jogo de pesca que você faz bem assim, ó. Chupa, joga. Lembro, cara, é massa. A primeira vez que eu vi o Wii, eu tava andando numa rua que aqui em São Paulo é a Santa Efigênia. É famosa pra caramba. E o cara tava jogando no meio da rua, o box, aí ele jogava. Eu, caraca, mano, que é isso, velho? Que videogame é esse? Aí eu falei, não, aí a Nintendo... Só que o Wii na época era assim, eu lembro que o pessoal, quando pegava ele, era tipo assim, 6 meses de empolgação, depois enjoava e trocava no 360, ou PS3. Pô, não, o cara que conseguiu trocar... boa noite, Romel, seja bem-vindo à live, meu cara. O cara que conseguiu trocar o Wii no PlayStation 3, meu irmão, o cara é um herói. Tem que dar um Oscar pro cara, meu irmão. Nada contra o Nintendo Wii, é um bom videogame, cara, mas é tomar manta, mano. Você tá louco. É muita diferença, ô Luiz. Não dá, não, mano. Pô, você pega mesmo um God of War 3, não tem nem um jogo do Wii que chega nem a... Nossa senhora. Chega nem perto, mano. Oi, você quer jogar? Joga aí, irmão. Pode jogar aí, fica tranquilo. Só pegar e jogar, maninho. Darley, olha quem apareceu aí, Fernando. Nossa. É agora, olha né? Olha quem apareceu. Agora o cara aparece. Esse cara tá sumido das lives, hein, bicho? Quem é vivo Nossa. Sempre aparece, né? Darley. Seja bem-vindo, meu cara. Boa noite. Ele só chega no final da live. É um imundo, cara. É um imundo. Esse é o imundo. É ele e o Vini. Os dois imundos. O Vini, eu acho que nem tá aí mais. Nem o Vini nem o Alex. Só apareceu pra já, marcar só deu presença um mesmo. O único que tá aqui ainda é esse aqui, ó. Esse é imundo mesmo, lá. Esse sempre é comédia, velho. Não, na moral. O emulador do Wii, velho, no PC é tão bom, cara. Você bota tanto filtro em 4K que não parece o Wii, não, mano. Parece até é PlayStation 3, cara. Você é louco. É verdade. Mano. Quem mesmo? O grande negócio da Microsoft que fez com a SEGA no Xbox Clássico. Pô, sim, cara. O monte de jogo da SEGA que saiu pro Xbox Clássico foi pouco, não, viu, meu irmão? Foi uma pá de jogo e só jogão, hein? O Darley falou que ele só não assiste ao vivo, ele assiste ao morto. Pô, tem que interagir, pô. Tem que interagir, né? O massa da live é a interação ao vivo, né, cara? Né? Caramba, essa foi boa. Diz o Simão que o melhor jogo do 360 é a continuação do Banjo lá do 360. Isso é a opinião dele, né? É a opinião dele. Não,
vou falar muito não. O Rodrigo Serra falou, cadê os controles da TD parte do Wii? Que é controle original de fábrica no Wii. Não dava muito certo nos fight games. Realmente, cara. É, sim. Você tinha que fazer gambiarra. Botava um controle, como é que fala? Eu lembro de uma que eu li numa revista, ô Neilson, na época, perguntando, né, por que que não portaram o Street Fighter 4 pro Wii? E aí o cara lá, o diretor, ele falou assim, nós tentamos, mas não conseguiu rodar nem a tela de introdução. Ou seja, eles falaram, pegaram a engine do jogo, botaram tudo no mínimo e falaram, ih, não vai dar não, mano. Nem, é, foi isso nem mesmo. Nem 240p isso roda. Nem se os caras, acho que nem se eles cortassem, mas qualquer introdução que existisse, eles não iam funcionar, velho. Eles não faziam porque não dava, não era, rapaz, eu não sei qual é, jogo, não tem tinha como, velho. Se eu não me engano, é o Call of Duty Black Ops, o primeiro. Eles fizeram, cara, parece jogo de Play 1, mano. É feio demais, mano, tudo quadrado, tudo serrilhado. Nossa senhora, mano. Você olhava aqui e falava, meu Deus do céu, coitado do Wii. Os jogos que eles, propunham a ser desenhado, entendeu? Um gráfico mais cartunesco, igual Donkey Kong, pô, o jogo era massa demais. Mas quando tem aquele, eu não sei o que lá, Joey, que saiu pro Wii também. Beautiful Joey, que ele era desenhado. Então ele dá o desenhado dá uma ajudada. É, dá uma ajudada legal. Dragon Ball, os jogos do Dragon Ball. Sim, também. Aí, vamos aí pra próxima, né? Tá baixo seu áudio, Neilson. Tá muito alto. Voltou. Aí, voltou. Ele tava dando uma cortada aí. É, eu acho que a internet oscilou por isso. Mas vamos aí agora, então. É... Falando de jogos, meus caros. E agora eu quero ver, hein? É o penúltimo tópico da live. Falando em jogos, a gente falou, tá? Falando justamente em jogos agora. Faça o top 10 dos melhores jogos da geração. Agora eu quero ver. Eu já fiz o meu aqui. Agora eu quero ver. Eu não fiz, mas. Cara, também, mas eu fiz no meu ponto aqui, né? Fernando! Bora, Fernando! Top 10 da geração. Eu quero ver que se você é sonista. Ei, eu quero ver se você é sonista ou cachista, safado. Vamos ver agora. Inclui o Wii ou não nessa lista? Inclui sétima geração, pô. Demorou. Cara, vai dividir do PS3 também? Do PS3 do 360, mesmo esquema, né? Isso. Cara! Caralho, velho. Agora eu quero ver. Cara, pra mim, os top 3, né? Vamos começar ali. Pra mim, o primeirão é o The Last of Us. Né? Infelizmente você não jogou nisso, mas eu recomendo se quando puder jogar. Não, eu já vi. É um baita jogo. Nossa senhora. Né? É um eu jogão. Já acho o segundo, mas vou ficar calado. Né? O segundo, cara, o segundo eu não joguei, então não tenho muita opinião. Né? O God of War 3, né? Nossa senhora. Pra mim, clássico. Uncharted 2. Ei, a balança tá tendendo muito pro canto, hein? Não sei qual é não, hein, ô Luiz? Calma. Olha a balança caindo pro lado, ó. Calma. Né? Por mais que seja um multiplataforma, em quarto eu coloquei o Devil May Cry, né, o DMC lá, que é um puta jogo. E junto com esse eu coloquei um outro que a gente não falou, que é o Darksiders 2, mano. Pô, Darksiders 2 você jogou aonde? Você jogou no 360 ou no Play 3? Eu joguei tanto num quanto no outro. Né? Mas aí eu coloquei no Play 3 aqui. E aí eu joguei outra coisa lá pro Play 3. Aqui, ó. Ô, Fernando, gente que não chega na hora da live, ó, que faz comentário assim, ó, tá vendo? Nem sabe por que eu não joguei o console, né? Eu não joguei o jogo, né? Tá vendo? Ai. Chega no final e fala cocô. Entendeu? É bem isso mesmo. Ou né? Sérgio, se você tivesse chegado no começo da live, não fazeria esse comentário, né, mano? Desculpa aí.
Com certeza, né, cara? É, aí do Darksiders eu vou colocar o Resident Evil Revelations, o primeiro. O primeiro é muito bom. É, é muito legal. Que ele mistura a ação com jogos antigos, né, cara? É, achei bem legal na época que eu joguei. Na época, na verdade, eu joguei ele no 3DS, na verdade. O Revelations dá um pau no Resident Evil 5 e 6, hein? Cara, eu não duvido não, acho muito bom, cara. Eu gosto pra caramba do Revelation. O Revelation é muito bom. É, aí depois eu já vou ali. Já contou aí quantos foi? Eu nem contei. Deixa eu ver, esse tá no 4. Esse foi o sexto. Ah, qual o outro? O Revelation foi o sexto, ok. O sétimo eu joguei um Infamous, dois. Infamous 2? É. Nossa Senhora, que bordão. Aí o sétimo foi o Infamous, o sétimo o Dante's Inferno. E oitavo Beyond Two Souls. E em último ali eu coloquei o Guitar Hero, cara. Que é um jogo mais pra diversão ali, pra quem curte uma guitarra e tal. E o último, o décimo? Você falou o nono, no caso. Ah, o nono? Então o décimo pra mim seria o Beyond Two Souls, cara. Por mais que eu tenha gostado, é um jogo que não é todo mundo que curte, tá ligado? Mas é um então, jogo bacana. Então tem mais jogo de Play 3 do que de 360. Não, claro que não, né? Cara, tem mais. É, mais ou menos. Não, tem mais olha de 360. Aí, olha na lista que na verdade, você vai ver que é. Na verdade, tem mais de 360, velho. Ó, mas a balança ficou pro lado só, assim, ó. Ah, é, né? É verdade, né? Não, mas não, é. Sem problema, eu tô brincando, mas. A gente equilibra, esquenta a cabeça antes, você equilibra. Quer, não, aqui. Isso é questão de gosto. Eu acho que o bom que você fez igual, você jogou as duas plataformas, não, sem preconceito. Cara. É que aquele negócio, né? Eu não sou daquele tipo, nem sonista, nem caixista. Eu gosto de jogar videogame, ponto. É, tá certo, pô, você tá certo. Tá ligado? Eu gosto de jogar, entendeu? Se eu pudesse ter, eu teria todos que eu já joguei, cara. Super Nintendo, Mega Drive, Play 3, Play 2, Play 1, Xbox. Mas, cara, demanda grana pra isso, eu não tenho grana pra isso, tá ligado? Então, tipo, pra mim a questão é jogar. Se eu tiver, tem muito jogo de PC que é bacana, cara. Entendeu? Só que... Ô, Hugo, não. Ah, o Xbox é um Pentium 3. O Xbox é peças de componentes de PC, tá? Não é, Dreamcast, é um PC, não. Praticamente. Não sei quem te falou isso, não, mas te enganaram. O Sérgio tá falando que eu sou... Olha lá, ó. Não, peraí, deixa eu ver aqui. Não, botei errado. Agora com o PC da NASA, não tem desculpa pra jogar. É claro, né, mano? Não, no emulador não tá tão bem ainda, não. Você tá ligado disso. O emulador tá bom, mas não tá rodando tão bem assim ainda, não. Aqui, Xbox clássico era um MSX. era MSX modificado. Eu quero um PlayStation 3 bloqueado com excelente estado. Opa, tá facinho hoje, ô Darley. Você vai no OLX, tem aos montes. Aos montes. Nossa Senhora. O que ele tava falando mesmo? Não tá esquecendo, mano? Ah, do top 10 no... do Fernando já foi, né? Isso, foi então, do PS3 já foi. Luiz. Vamos do Luiz, bora, Luiz. Do primeiro pro décimo ou do décimo pro primeiro? Tanto faz, crescente, decrescente, você que sabe. Então vamos começar pelo décimo. Dead Space. Um ou dois ou três, tem que especificar. Bom, joguei mais um. Tá. O nono, acho que esse aqui vai surpreender a galera. Mortal Kombat versus DC. Foi um jogo. Nossa, que jogo ruim, meu irmão! Nossa, cara. Se ainda tivesse colocado. Cara, se você tivesse colocado o Mortal 9, eu até aceitava, cara. Mortal Kombat 9 mas... eu até aceitaria, mas esse jogo. Não, mas esse DC. Esse DC é horrível, cara. Acho que é porque eu joguei pra cacete. Bicho, nossa, é muito ruim esse jogo. Se ele jogar cara. O Injustice, ele joga esse jogo fora, mano. Ele joga esse jogo fora. Pô, cara, Injustice, puta jogão, Injustice, velho. Injustice dublado, mano. É muito bom. É doido. Vai, fala aí, vai falar. Aí, oitavo, Uncharted. O 1, o 2 e o 3. Tem que especificar, pô. O 1 também. Mario Galaxy 2. Pô, jogão, hein, cara. Jogão, né? Tem os lances de ficar igual retardado com o controle, né? Depois, Dante's Inferno. Aí começou a melhorar o negócio. Dantes, pode crer. Aí, peraí, deixa eu ver que a posição tá aqui.
Aí o quinto, o Batman, Arkham City. Arkham City, né? Pô, é o melhor da trilogia, mano. Você tá louco. O quarto, o Street Fighter 4, que eu... Nossa, cara, eu sangrei os dedos de qual jogar versão? Isso. Né? Qual versão? Tem 200... 360. Não, você não entendeu. Tem a versão arcade, a primeira versão. A como é que é? A super, hiper... Daí. Ah, cara, todas são foda, velho. Todas são boas, né? É, tem, é tipo assim, é um que tem 10 personagens, aí a outra já tem 30 personagens. A última personagens. Versão é bem... saiu, tinha tanto boneco na tela que você não sabia nem que escolhia. Mano. É bem mano, isso, né? Parece até um Mugen, mano. Parece até um Mugen. Já que é bem aí, esquema mesmo. Aí, terceiro, é Halo Reach. Caramba, aí. Ô, Luiz, ô, Luiz, caramba. O segundo, Gears of War 2. Caraca, eu gosto mais do 3, mas o 2 é muito bom. É, eu achei o 2 mais... E o primeiro, God of War 3, é. Nossa senhora. Chegou dando a voadora, Fernando. Não é? Ô, Fernando, o Xbox mandou um abraço, tá? Ops. Não. É porque, tipo assim, deixa eu falar agora, deixa eu explicar. Deixa eu explicar agora. É, eu entendi totalmente errado a temática do top 10, na realidade. Eu fiz um top 10 de 300, do de PS3, 3, né? De e outro do Xbox, tá ligado? Não, pô. Eu fiz da geração, eu falei. É, então, aí, agora que eu vi, eu falei, não, era da geração. Aí eu fiz uma lista de um, uma lista do outro, mas... Não, geração, aí o Luiz até falou, pode o Wii, claro que pode. É, então, foi por isso que eu... Então, quando ele falou o Wii, aí que eu pensei, eu falei, não, mano, era pra fazer do Valeria, pô, agora já foi. Então, do Zeldinha dele, o Zeldinha nossa. SD. Posso te falar uma coisa, mano? Puta, cara. Zelda, eu sempre achei games maravilhosos, mas o dessa geração foi os mais fracos, na minha opinião. Do Switch, tá falando? Do Wii? Do Wii. Porque assim, ó, você pega na geração passada, tinha aquele que parecia o Cartoon, que era fantástico. Eu não posso falar nada, eu não curto Zelda, você sabe. Eu Zelda. É, porque assim, ó, Nintendo 64 teve o Ocarina, Super Nintendo teve o Link to the Past. Aí você pega o GameCube e teve aquele que é tipo Cartoon, que é fantástico. É, que é do... Ah, esqueci o nome. É alguma coisa Wake, não? Era... Wind Waker, é. Wind Waker, que é isso. Que é o Link desenhado. É, o Link desenhadinho lá no mar. Você pega no Wii U e no Switch, tem o Breath of the Wild. Então, por mais que sejam games bons, ele não chega no mesmo patamar dos melhores, entendeu? Mas no Wii, tanto no Wii quanto acho que no Wii U também teve o Sword, alguma coisa lá do Zelda também. É que esse eu não joguei. Ah, mas é legal, mas não tanto. É, então, esse eu não joguei, então não tem como eu opinar. É que assim... Foi o único que eu não joguei. O Alex falou que é Street Fighter 4 World War. Mas você acabou seu top? Não, ou não? Acabou. Sempre acabou os 10. Agora só falta o meu. Balance os tamanhos. Olha lá, o Sérgio concorda comigo. Mortal Kombat vs DC é bom, cara. É bom pra jogar fora. Eu lembro que tinha um campeonato disso, velho. Não, não é bom. Você já jogou de novo? Não, joguei na época. Joga de novo, que eu duvido que você consegue jogar. Não é bom, não. Mano, o Liu Kang todo esquisito. Pô, aí, meu mano. Ai, vamos lá pro meu top 10 agora. Eu vou decrescente, de baixo pra cima. Vamos lá. Meu top 10 é Dead Space 2. Bom. Forza Horizon. Bom. Tomb Raider 2013. Mas o Horizon, os dois ou o dois? Não, o primeiro. Primeiro 360. Primeiro. Esqueci o Tomb Raider, eu trocaria pelo Mortal, hein, mano, versus DC. Cara, se você tivesse colocado o Mortal 9, seria tranquilo. Ó, pra você ver como é que enquanto o Fernando cai mais pra um lado, eu caio mais pro outro, ó.
Dead Space eu joguei no Dead Space 2, joguei no 360. Forza, o Forza é o Horizon, é o exclusivo 360. É, tá exclusivo. Tomb Raider, eu joguei no 360, mas é multiplataforma. Também joguei no 360, o Tomb. Far Cry 3. Também joguei no 360. 360. Alan Wake, também joguei 360, ou seja, foi 6 jogos, né? Alan Wake também tá jogando 360. É por isso também que eu falei que na hora que na hora que o Luiz falou, pode o Igor, eu falei, aí eu confundi, já foi. Ô Luiz, agora quem tá pendendo pro lado é eu agora, já foi 6 jogos, mas acabou. Agora, o sétimo jogo, Infamous. É Infamous 2, que, galera, tem que jogar. Pelo amor de Deus. É bom, mano. Que jogo é aquele? O cara lá enfrenta tipo uma besta, né, o Fernando? Né? Sim. Que ela vai vindo durante o mapa nos Estados Unidos e ele vai se preparando pra batalha. Não vou dar mais spoiler do que isso. Vamos jogar o jogo, vamos jogar. É, tem toda uma evolução até ele chegar nela, né? Aham. Uhum. É, quando chega, é muito bom. Uncharted 2, mítico. Que jogo é aquele, meu Deus do céu? Bom demais. Max Payne 3, em terceiro lugar. Nossa senhora, que jogo. É isso, eu joguei no 360. Max Payne 3 é um jogo tão grande que ele tem 2 DVD de 9 GB, meu irmão. É sabe muito grande. Sabe quanto dá isso? 9,916. 16 GB, meu irmão, no Xbox. Você tá louco. É muito grande bom, o jogo, cara. E em segundo lugar, Gears 3, cara, que jogo, cara. Um dos melhores gráficos do 360. Cara, tem que jogar, cara. Uma história sensacional, um desfecho supremo no final ali. E um final bem melancólico, né, velho? Melancólico, não. Muito, né, cara? Por tudo que os caras passou ali. Mas saudade, o jogo, cara, é muito. Não, o jogo é bom. Com a legenda maravilhosa. E não tinha como ser diferente, né? Já que eu não joguei o The Last of Us, não tem como eu botar um jogo que eu não joguei. God of War 3. Que jogo é esse, meu irmão? Top, mano. Muito bom. Vou falar pra vocês, cara. Até hoje, nunca um jogo me impressionou tanto. Sério, mano. Eu vi esse novo God of War, eu acho massa. Acho. Só que o foco do novo God of War tá na história, não tá no jogo. Tá na história do jogo. O jogo fala pra caramba. As lutas até legalzinha, cara. Mas, pô, God of War 3. Kratos chegando no Olimpo. Ele derrotando todos os deuses com full pistola. O maluco tá, mano. Cara, o cara arranca a cabeça do Helios, mano. Sem, igual fosse um prego, assim, ó. Arranca. Tá doido, meu irmão. Ah, ele não tinha nada a perder mais, já tinha perdido tudo. Vou matar todo mundo nessa bagaça. Esse jogo, cara, inclusive fizeram pro Play 4, você olha lá o gráfico, não tem diferença. Uhum. Não tem diferença. É bem esse esquema mesmo. Ou seja, no meu top, no top do Luiz, no top do Fernando, tá God of War 3. Pode crer. É porque, lugar, mano. Ou seja, é o Nami, cara. Não tem como, velho. É muito bom, cara. Não tem como. Principalmente pra nossa geração que saiu do Play 2 e migrou pro Play 3, conseguiu migrar ali, vendo o jogo em si. Eu lembro, né? Olha só, eu lembro na E3 de 2009, eu vi na internet, eu nem tinha computador ainda. Não, eu tinha computador, não tinha internet em casa. Eu lembro que eu vi, mano, o trailer do God of War 3, mano. Que era um trailer até que não tem nada a ver com o jogo lá, né? Ele batendo nos bichos, eu já ficava assim, ó. Caramba, isso é uma CG jogável. E quando o jogo final saiu, era melhor que aquele trailer que saiu lá, cara. Uhum. Você pode, mano. Eu fiquei que foi melhor, né? Que ainda bem, né? Sim. Porque eu lembro que o Killzone 2, eles enganaram os caras. Sim. Botaram o CG sinistro, chegou da hora. Isso mesmo. Do jogo, né, do Killzone 2 não é ruim, não, mas... Chega no que apresentaram, não, né? Sim, realmente... Bom, quem faz isso muito, você tá ligado, é o Ubisoft, né? O Ubisoft faz muito isso aí, cara. Sim. Pô, olha o Watch Dogs, mostrado em 2013, olha a versão final. Cara, um jogo mais flopado que eu já vi foi esse jogo, velho. Pô, os caras mostraram um jogo supremo na E3,
Quando chegou o jogo, parecia a versão do Paraguai, mano. Pelo amor de Deus. Horrível. Dá pra entender, mano. Né, velho? O cara mostra uma coisa e vai lançar outra totalmente diferente, velho. Não. Aí o cara fala, pô, não entendo por que flopou, pô. Por que será, né? Sim, pô. É igual o Érico falou aí, o God of War 3, cara, tem... As lutas são as melhores lutas, aí você luta contra... Porque também, cara, ele chegou matando os deuses tudo, né, cara? Até o Hércules, que é irmão dele, né? Irmão assim de sangue, né? Ele fala bem assim, eu não quero lutar contra você. Ele fala ainda, eles estão te manipulando, o Hércules. Aí o Hércules não tava nem aí, mano. E o que que o Kratos fez? Amassou a cara do Hércules, mano. Ele tava um pouco mais... Ele tava tão pistola ali, mano. Que ele falou, mano, eu quero saber, você pode vir minha mãe aqui que eu vou bater nela, eu não tô nem aí. Pô, a cena, mano, a cena do Titã pegando o Kratos, parece um cabeça de fósforo, assim, ó. Cara, aquilo é impressionante demais. Isso é coisa de você via no cinema, velho. Realmente. Sim, aqui é, mano. Cara, é um jogo, cara, que eu duvido o cara que jogar e falar que ele é... Ah, esse jogo aqui eu não curti muito, não. Tem que tá doido. Tem que tá doido. Não, agora eu falo, é difícil, né, cara? Que é como eu falei, é uma questão que nem... Como a gente saiu da geração do Play 2... Até o God of War 2 ali. Aí veio esse, cara. Fala quatro jogos, menção honrosa, que vocês esqueceram. Fernando, aproveita pra acabar a live. Cara, que eu esqueci foi o Diablo 3. Que é muito bom, que eu joguei no 360. A expansão é melhor, hein? A expansão é melhor, hein? Mais completa, hein? É muito boa, é boa mesmo. Essa eu joguei. Esqueci o nome agora. Os dois Diablo junto. Eu peguei só o 3. Essa expansão eu não cheguei a pegar, não. Eu joguei, eu zerei com o arqueiro. É, então. O Batman Arkham Asylum, que eu achei legal. Falta mais dois. O que eu não tinha, o que eu ia falar, não falei, que é o Halo 3, né, cara? Jogão. Que era pra eu ter falado, não falei. Aqui, ó. É, então. E o Gears 3, cara, que pra mim é. Oh. Cara, Gears 3. Ah, tá. Pô, muito bom. Cara, fenomenal. Aí se fosse colocar, eu colocaria o Max Payne, colocaria... Esse aqui? Isso, esse cara, Gears 3 é muito bom, cara. Você é doido, tá, maluco? Jogo bom do caramba. Zerei ontem, mano. Ah, bom demais. Você é louco. Luiz, seus quatro... como é que fala? Menção honrosa aí que você esqueceu, bora? É, eu acho que o Rise of the Tomb Raider, né? Que eu esqueci, que é... É o finalzinho da geração, né? Você tá ligado? É o último jogo da geração. Né? Sim. Que é fantástico. De Wii, eu acho que eu colocaria o Metroid Prime 3, que eu acho que foi o jogo que explorou bem o console. Falta dois. Deixa eu pensar. Metroid é só em 2D. Sai com esse negócio pra lá, mano. Não, pô, que isso? Não. Ruim demais. Eu acho que o Halo 3 também, o impacto que teve na época. Falando em Halo 3, vocês chegaram a ver a série que saiu aí, não, né? Aqui, ó, é o Rips of Souls, mano. Isso, o Rips of Souls. Eu joguei isso daí, eu peguei. Aí eu zerei o jogo, 3 e a expansão. Zerei tudo. Top. Eu acho que 4 seria o Alan Wake, mano. Que merecia estar no top 10 também. Pronto. Luiz, agora só falou jogão, hein? E agora é minha vez, cara. Minha menção honrosa da sétima geração vai pra Vanquish. Que é aquele que a gente falou, baita jogo, mano. Jogão. O cara parece o Jaspion lá de metralhadora. Devil May Cry 4, que você joga com o Nero. Jogão, adoro esse jogo. Spec Ops The Line, um dos jogos com a história mais profunda que eu já vi. Jogo de guerra, né? Que fala que o lado da guerra é... A guerra não tem lado, só todo mundo se ferra. Na verdade, todo mundo se ferra na guerra. E essa é a realidade da guerra, né? Que esse jogo explora isso, a história do jogo. Você já jogou esse jogo, Luiz? Não. Spec Ops The Line, é um jogão, tá, cara? Recomendo. Não sei se o Fernando já jogou. Não, esse não.
É um jogão em terceira pessoa. Eu ouvi falar muito, mas não cheguei a jogar, não. É um jogo estilo Gears, só que é três soldados. Só que é uma temática mais guerra ali, né? Sim. O quarto e último jogo da lista é o Splinter Cell Blacklist, cara. Ele mistura a velha fórmula. Pô, Splinter Cell, puta. Ele foi um jogo cross-gen até, né? O último que saiu ali. Ele mistura o Splinter Cell antigo lá, o das antigas. Tá, você falou Splinter Cell, eu lembrei do Sniper Elite, hein? Sim. Ele mistura o Splinter Cell antigo com aquele Splinter Cell Convictions, que é um lance meio arcade, meio com como é que fala? Com espionagem. Ou seja, não é aquele lance chato, igual Metal Gear, aquele negócio arrastado, não. É uma parada bem massa de jogar, cara. Splinter Cell é um jogo que o cara tem que demandar paciência, velho. Eu não curto Metal Gear, eu não gosto. Quem gosta, tudo bem. Eu não tô falando que é ruim. Eu também não curto. Eu não curto. Eu só joguei Metal Gear, acho que foi o 2, eu acho. O Eric falou que o Vanquish é Maria Fumaça. É porque ele dá uma deslizada no chão e vai atirando. É massa demais, velho. Mas, galera, vamos ficando nessa aí. Nós falamos, né? Foi uma live muito boa. Apareceu bastante gente aí. A live alcançou quase 10 pessoas assistindo. Obrigado a todos que estavam aí na live. Calma aí, a gente não tá indo embora ainda, né? Eu quero as considerações finais de Fernando. Tem alguma coisa pra falar, Fernando? Mano, mais uma vez agradeço aí a oportunidade de estar gravando a live aí com você. Precisar, se eu estiver disponível aí, pode chamar, que eu tô tranquilo. Prazer em conhecer o Luiz aí, tamo junto. Qualquer coisa, você tá só me chamar no zap aí que a gente desenrola. E agradeço a galera que ficou online aí com a gente, que interagiu aí. Muito obrigado aí pela participação. Fernando tá mais enrolado que tudo, fica de onda aí. Luiz! Cara. Luiz! Você tá ligado nos B.O. que aconteceu, né? Luiz, fala aí, Luiz. Bom, queria agradecer, né, o Neilson, o Fernando e a galera aí que acompanhou. Foi a live bem legal, cara. Falar sobre 360 e PS3 é sempre bom, né? Marcou bastante a gente. Convenhamos que a live só durou esse tempo, porque se deixasse, nós ia até amanhã, tá? Só pra avisar. E outra, né? Eu vou falar minha opinião final. E sim, PlayStation 3 e Xbox, por mais que vocês não queiram, seu bando de velho safado e imundo, é retro. Aceita que dói mais. PlayStation 4 tem 10 anos quase, mano. É. E já vai virar retro logo. Continua, Luiz. Luiz tem um canal, Luiz? Pedi pra galerinha curtir meu canal lá, é o Titan Game Studios. Aí vocês entram lá, tem um Tzinho lá, preto e branco. Postei um vídeo hoje sobre modem de banda larga do Dreamcast. Interessante, então, quem puder, um vídeo interessante, eu assisti muito mais. Dá uma força lá. E espero estar aqui nas próximas lives, é isso aí. Com certeza vai estar, mano. Com certeza vai estar, Luiz. É nóis, tamo junto. Luiz desistiu do Shenmue e fazer o quê, né? Se até o produtor, o dono do jogo desistiu... Quem é ele pra não desistir, né? Se o próprio dono abriu mão, falou, não, que isso, cansei de sair. Cara, eu quero conhecer todos que estão aí na live, o Érico, nosso amigo aí, o Sérgio, Jatobá, quem mais? Rodrigo, Jaspito aí, que só tá falando as loucuras dele aí, o Simão... Quem mais? O Alex que apareceu. Alvine. O Hugo aí no português aí. O Darley. Até o Darley apareceu, hein? Quem mais? O pessoal que apareceu lá no começo da live. O Helder, o Calisto. O Microanálise lá que apareceu. O Fagner. Pessoal, todos aí que participaram da live, eu quero agradecer. Um abraço a todos. E ficamos nessa aí, galera, né? Eu só esqueci de uma coisa, né, galera? Eu só esqueci do... O assunto foi tão bom que eu esqueci até de botar a vinheta do Papo Reto, mas não tem problema, não. Não tem problema, cara. Eu coloco aqui agora. Coloca aí. Cara. Ó.
todo mundo gosta dessa não, intro. É muito bom, mano. Essa intro é muito bom. A intro foi nosso saudoso Tim Blue que fez pra mim, mas a música foi eu que coloquei. É isso aí. Muito obrigado a ele aí. Mesmo ele estando puto comigo, mas foi isso aí, mano. Ele tava sempre puto, não adiantava muita coisa, não. Vamos ficando nessa e até a próxima live, galera. Ó. Valeu, galera. Obrigadão aí, todo mundo que esteve aí. Até a próxima. Tamo junto.